Salve, galera! Começaram mais um Cafofo do Black, semente na área. Começaram mais um EP aqui maravilhoso pra vocês. Cheguei, papai. É isso. Um pouquinho atrasado, né? Mas vambora. Recados de sempre que eu dou aqui quando a gente começa esse episódio lindo. Se inscreva no canal, toca no sininho para receber as notificações, beleza? Tem o grupo do WhatsApp aqui, nosso grupo bacana, tá legal, tá da hora. Então o link tá aqui na descrição, quem tiver afim aí de participar e de entrar no grupo, só chegar, tá bom? Uma outra coisa que eu vou dar um recado bacana aqui para vocês, que tem o meu outro canal aqui, o Lado C, que é um canal mais de curiosidades, dicas, são vídeos gravados. Então tá aqui, ó, QR Code, quem quiser entrar no canal, se inscrever, dá aquela força, tá bom? E tá rolando, como eu sempre tô falando esses dias, o Reconecta Soul, que é uma imersão presencial das 9 às 18, no dia 26 de agosto, beleza? Feito pelo grande Jeff Rolando e a Jenny. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Então, quem estiver afim, pode clicar aqui no QR Code, beleza? E vai entrar no WhatsApp e vai pegar suas maiores informações. Não tem erro. Já teve uma imersão no mês passado e vai ter essa aí do Reconecta Soul. Não percam, que tá maravilhoso, maravilhoso. Certo, galera? Então é isso, não tô enrolando muito hoje porque estamos atrasados, ok? Dá um salve pra minha galera aqui, meus moderadores lindos. Grande Nath, Humberto, grande Edson, Rose e Claudinha. Muito boa noite pra vocês e toda a galera que tá sempre aí, do Cafofo, Ronaldo, Victor Wellington, Murilo, cadê? Bernadette, né? O que mais que eu tô vendo aqui? Da galera. E a galera chegando em massa. Nossa grande convidada de hoje, Milene Cintra. Vamos trocar uma ideia bacana, aquela resenha que vocês curtem, né? Os segredos dos Exus, Pomba Gira, mistérios, mitos e verdades. E vai rolar aí hoje, galerinha, também um búzios, hein? Quem gosta de búzios aí, de jogar búzios, vai rolar aí também. Tá grande, gente boníssima. Hoje a gente passou a tarde batendo um papo da hora. E é isso, ok? Então, vou chamá-la para nossa resenha. E não se esquece, gente, dedo no like aí. E quando terminar o episódio, vai lá e, por favor, comente, porque ajuda o vídeo a criar relevância. Ninguém comenta, só a Rose comenta nos vídeos. Poxa, aí vocês não... Aí vocês me ferram. Caramba. Mas vambora, vambora. Boa noite, querido. Boa noite, lindona, beleza? Que gostoso estar aqui com você de novo, né? De novo. A gente já fez um podcast privado, né? É verdade. Bateu um papo. Mas obrigado, Minho, por ter vindo. Te agradeço muito. Você está bem requisitado ultimamente, né? Tá chique. É. E, pô, muito obrigado mesmo. Eu sei que o corre para todo mundo tá louco, né? Obrigada, obrigada teu público maravilhoso. E esse assunto, ele é muito gostoso, né? Falar de Exu, falar de Pomba Gira é o que eu mais gosto de fazer. Show. Não, e tem muitos mitos aí. E muita gente tem muito medo, né, também. Dá uma confundida nas coisas, né? Você sabe que, olha, eu acho que para começo de conversa a gente precisa quebrar alguns mitos, né? Então, as pessoas sempre acham, sempre comparam Exu ao diabo. Isso. Olha que coisa. Então, a gente precisa começar a separar as coisas, né? Pensa, o diabo, ele é uma imagem, um ser, uma estrutura católica. E Exu vem da cultura Yorubá, né? Vem lá da ancestralidade africana. Então, são coisas muito diferentes, né? A igreja, o catolicismo nasce, né, em 2500, lá Roma, para aquela região. A cultura Yorubá é africana, sabe-se pelo menos de 6.000 anos. Olha que diferença, nós estamos falando de 2.000 e tantos anos e 6.000 anos. Então, é uma cultura muito antiga, a sabedoria ela é passada oralmente, né? Então, assim, não tem comparação. Quando as pessoas querem comparar alguma coisa, elas precisam comparar dentro da mesma estrutura. E não tem comparação uma estrutura de um diabo católico com um Exu da cultura Yorubá, entendeu? Então, já é a primeira coisa que a gente pode desmistificar aí, né? E outro grande mito tem a ver com a Pomba Gira. Pensa assim, que a gente está num universo muito machista, né? Um contexto machista. Então, uma mulher que ela aborda toda a sua feminilidade, o seu poder, o seu domínio, ele é muito mal visto no contexto social machista. Então, ele precisa, o machismo ele precisa destruir esse feminino poderoso, como ele fez com todas as mulheres esse tempo todo, né? Então, há bem pouco tempo, a gente vem falando de empoderamento feminino, disso, daquilo, para tentar mudar um pouco esse estigma, mudar esse preconceito. E, claro, a Pomba Gira caiu dentro desse preconceito. A ideia de que a mulher é poderosa, ela precisa ser vulgar, ela precisa ser promíscua, ela precisa ser mundana, é uma forma de destruir o poder feminino. Então, olha só que de cara a gente já bate com dois mitos que tentam destruir essa cultura maravilhosa. Com certeza. E eu já vi gente falando, você pode falar aqui também para a galera que se tem essa dúvida, falo que Pomba Gira também tem a ver com Lilith. Com Lilith? É. Que é a dona da noite, dona do mistério. Olha, aí que tá, nós estamos agora falando de um mito pagão, né? A gente já está falando de uma outra coisa. A gente está falando de magia, de bruxaria, de paganismo. Então, quando a gente compara energia feminina, tudo pode ser mais ou menos comparado, mas você também não consegue colocar no mesmo padrão. Tá. Né? A energia da esquerda é uma energia que está muito próxima de nós, humanos, porque ela trabalha tudo que a gente vive hoje, o ego, a vaidade, a luxúria, né? Tudo que você tem hoje no nosso coletivo, a esquerda trabalha. E trabalha porque está próxima. Quando você fala de Lilith, você está falando de sombra, você está falando de uma energia muito mais profunda, muito mais enraizada nesse inconsciente. Não está falando de alguma coisa assim, necessariamente do dia a dia, da nossa rotina, né? Como vocês dizem, do nosso corre. Pomba Gira e Exu está no nosso corre. Corre comigo. Né? Outro dia eu ouvi uma pessoa falando assim, a Umbanda também põe Exu para fora. Eu falei, gente, como eu posso colocar para fora o que me cuida? Eu acho que o que me cuida tem que estar dentro, tem que estar perto, tem que estar comigo, porque é o que eu preciso, né? O anjo da guarda católico é o Exu na Umbanda. Na Umbanda. É aquele que corre comigo, é aquele que me protege, é aquele que me ampara, aquele para quem eu peço para me cuidar, na rotina, no dia a dia, na noite, no claro, no escuro, onde eu for. Então, eu trago comigo o que é meu. E Pomba Gira também, né? Pomba Gira é essa energia de desejo, de prosperidade. Quem não quer prosperar? Pensa, quando você fala, eu quero ganhar dinheiro, eu quero ser bem-sucedido, eu quero... Tudo isso nasce do desejo. O desejo vem de algo que você admira. Então, você precisa admirar essa energia para desejar essa energia para você, para trazer essa energia para dentro da tua vida, para isso começar a ecoar. Então, eu quero Pomba Gira comigo. E aí, a Pomba Gira faz com que eu me aproprie do feminino que eu carrego. Como é isso? Ser mulher e não ser mulher, porque o universo machista te condena. E a gente passa por isso todos os dias, né? O tempo todo. Então, por que não trazer essa Pomba Gira comigo? Que me traz uma feminilidade, um jogo de cintura, onde as guerras são muito mais elaboradas do que as guerras masculinas, né? Que é no grito. O feminino, ele caminha muito como a água, né? A água contorna todos os obstáculos para chegar onde ela quer chegar. E ela chega. E a energia de Pomba Gira traz isso. Te contar uma passagem que aconteceu comigo quando eu tinha 18 anos. E eu cheguei num centro, acho que eu fui com meu irmão sempre foi da Umbanda. E aí eu cheguei lá e falaram para mim, o rapaz está com uma Pomba Gira com ele. Okay. E eu lembro que essa época eu não conseguia arrumar namorada, nada. Nem minha irmã queria sair comigo. Ai. E aí falaram que era a Pomba Gira que estava comigo. Que ela afastava a mulherada. Não, e a Pomba Gira afastava as mulheres? É. Que ela queria, ficar comigo. Assim, todos, o que falaram, né? Tô te falando o que falaram lá. Eu não tinha 18 anos. E aí, enfim, resumindo a história. Aí falaram que eu fizeram um trabalho lá, conversaram com ela e ela acabou me deixando. E as coisas fluíram. Aí, então, aí eu queria saber se isso acontece mesmo. Então, se é uma realidade. Deixa eu explicar uma coisa. Existe a energia principal, que é a energia Pomba Gira. Ela é uma energia de desejo. Todo mundo carrega essa energia. Essa energia nasce no chakra básico, que é aquele espaço que a gente tem lá no meio do corpo, lá embaixo, entre os órgãos, tá? E o órgão genital, né? Ali nasce a energia de Pomba Gira. Por isso que as pessoas falam tanto de sexual, porque é onde está o chakra. A energia é uma coisa, uma entidade é outra. Boa. Então, quando a gente fala da energia de Exu e de Pomba Gira, todo mundo carrega. Quando a gente fala de uma entidade, Exu ou Pomba Gira, é um ser que viveu, que teve experiências terrenas, que morreu, que evoluiu num processo, né? Enfim, num processo externo, ele evoluiu e ele volta para trabalhar numa linha. E aí, nós temos linhas de trabalho dentro da Umbanda. Certo. E aí, você tem uma entidade. A entidade é um espírito que entrou numa linha de trabalho. A linha de trabalho é Exu ou Pomba Gira. Esse espírito está aqui vibrando nela. O espírito tem características dele. Sim. Mas ele reverbera dentro da linha de trabalho Exu ou Pomba Gira. Então, o espírito pode se apegar a alguém, por qualquer motivo que seja, né? Inexplicável, pode acontecer de diversas formas. O espírito. A energia, que é o que as pessoas chamam energia orixá, que é energia essência, Exu ou Pomba Gira, é uma energia que reverbera em todo mundo. A pessoa acreditando ou não, ela sendo da religião ou não, ela carrega essa energia. E aí, para cada pessoa, eles dão nome. Então, dentro de uma estrutura religiosa, leva um determinado nome, em outra leva outra, dentro da Umbanda leva o nome Exu e Pomba Gira. Entende? Entendi. O espírito, esse espírito que evoluiu, ele pode trabalhar em linhas, ele pode trabalhar na linha preto velho, ele pode trabalhar na linha orixá, que tem Iemanjá, tem Xangô, tem Ogum, tem Exu, tem Pomba Gira, são linhas de trabalho. E espíritos têm defeitos como nós. Mas energia orixá, não. Entende? Entendi. É diferente, é bem diferente uma coisa com a outra. É diferente. Por exemplo, uma pessoa pode ter apego. E o espírito, em algum momento, ele pode ter apego. Ou porque ele existiu em algum momento, algum tempo, espaço, ele teve alguma relação com você. Ou você está alimentando alguma emoção que o atraiu, porque ele está vibrando no mesmo padrão. Entende? E aí, esse espírito vai estar andando com você, não necessariamente porque ele queira te fazer bem ou mal, mas porque ele encontrou um padrão de vibratório. Como um amigo. A gente tem um amigo lá que, sei lá, que se acostumou a andar com você de bicicleta. Certo. E aí você tem vários amigos que andam de bicicleta. Então, eles estão mais ou menos na mesma energia, porque você também anda. Aí você muda. Você vai andar de outra coisa que eles não andam, mudam os teus amigos. A frequência espiritual é igual. Foi uma pomba gira, mas podia ser qualquer outra coisa que afinou com você. Boa. Entendeu? É. O que falaram, né? Eu não sabia muito. Eu só sei que as coisas depois deu uma melhorada. Pomba gira sempre abre caminho, tá? Ela sempre abre caminho. Ela devia estar trabalhando alguma coisa em você, o que depois abriu o teu caminho. É que as pessoas, elas acham assim. Eu estou trabalhando uma energia. Então, tudo tem que dar certo agora. É, e não é assim, né? Que funciona. Na verdade, eu preciso passar por um processo. Não é o espírito, sou eu. E esse espírito está perto de mim porque, de alguma forma, pode estar me auxiliando. Então, tudo que pode me atrapalhar se afasta. Ah, pode ter acontecido isso, né? Uhum. Pode ter acontecido isso. E o... eu tive um tempo onde o Exu que trabalha comigo hoje me acompanhava para tudo. E as pessoas viam muito um homem comigo. E todo mundo corria de mim. Os homens corriam, as mulheres olhavam meio assim, mas os homens corriam. E aí você fala assim, será que ele estava comigo para afastar os homens? Ou será que ele estava comigo, me ajudando no meu processo, para que em algum momento eu atraísse alguma coisa que fosse compatível com o meu caminho? Entende? Quando você fala, tá afastando pessoas, não tá dizendo que tá afastando pessoas boas. Só tá afastando pessoas. A gente não sabe o que elas têm. O que elas carregam. Bom ou ruim, né? Não sabe a intenção, na verdade, que essa pessoa vai vir. Afastar, às vezes, é até bom, viu? Porque se você tá no seu processo, qualquer coisa que não te tire do caminho já te ajuda. Não, com certeza. E esse negócio de Exu ou pomba gira fazer coisas ruins... É aquele lance que eu sempre falo, galera, não é eles que fazem coisas ruins, é a galera que pede. Olha, aí as pessoas atribuem muito isso à esquerda, mas você já viu uma pessoa com uma Bíblia embaixo do braço fazendo pedidos? É diferente? É verdade. Eu lembro, ó, eu vou contar uma história minha, tá? Eu não gosto de citar nada de fora porque eu não quero contenda, mas eu vou contar uma história minha. Teve uma época que minha mãe se tornou evangélica. E a minha mãe, ela andava com minha foto, meu nome dentro da Bíblia, porque ela tinha um pedido para mim. Ela queria muito que eu fosse pastora. Ela achava que eu tinha o dom e ela queria que eu fosse pastora. E aí ela entrou numa campanha para que eu fosse pastora. E assim, de verdade, eu já estava dentro do contexto espiritual, só que ela queria me puxar para a religião dela. Para a religião dela. E isso mexeu muito com a minha cabeça, me deixava muito aérea, muito conturbada, muito... Então, você fala assim, a pessoa estava fazendo uma magia dentro de uma Bíblia, é magia do mesmo jeito. Ela estava pedindo pelo interesse dela, não pelo meu. Será que ela perguntou, né? Nem te perguntou. Então, mas aí que tá, será que ela estava fazendo bem ou mal? Para ela... Para ela era o bem, mas para você... Porque não, né? Porque o meu caminho, ele sempre se revelou caminhando para a cultura Yorubá, Umbanda, enfim, para esse culto. Hoje eu toco o culto a Exu, né? Então, tá dentro, ele cabe muito bem dentro da Umbanda. E eu sempre carreguei essa energia. Então, talvez, se eu fosse uma pastora, o que também é muito legal, porque eu tenho muitos amigos pastores, é muito legal, mas ainda tem um machismo em cima. Né? Não é assim, você chega lá e fala o que você quer, do jeito que você quer. Hoje eu posso fazer isso. Eu estou dentro de um universo muito livre para o meu feminino se posicionar. Mas talvez ali eu não tivesse. Então eu seria assim, talvez eu fosse uma pessoa presa dentro de um universo que não poderia falar tudo que pensa, tudo que quer, e não poderia falar das minhas experiências e do que eu vivo, porque por conta do contexto. Nem bom, nem ruim. Mas não era o meu caminho. Então, ela queria que eu fosse por um caminho que ela julgava bom. Isso acontece muito. As grandes magias vêm das mães, porque as mães querem determinar o futuro dos filhos, porque elas acham que elas sabem. né? E um tempo depois, a minha mãe saiu da igreja por decisão dela e ela pediu para vir trabalhar comigo no terreiro. E ela trabalhou comigo anos no terreiro. E ela falou para mim assim, nossa, como eu pude te fazer tão mal. Eu falei, imagina, mãe. Não, não tem certo nem errado. É aquele lance de mãe, mano. É mãe. Só que assim, tá bom. E se ela não fosse mãe? E se ela fosse um cara que tivesse uma outra religião e que estivesse fazendo alguma coisa para mim, por, segundo ele, por me amar muito, por querer que eu participasse do universo dele, para eu poder ser a companheira dele? Seria bom ou seria ruim? Dá no mesmo. Entendeu? Então, é mesmo. Ponto de vista. Porque uma pessoa, quando ela se apaixona por alguém, ela fala, é o amor da minha vida, eu vou lutar por isso. Ah, mas o cara é casado, o problema da mulher dele, que lute. Eu vou lutar pelo que eu quero. Não é assim? Quando você quer um emprego, quando você quer um carro, quando você quer uma casa, quando você quer... Jura que você vai deixar de querer porque alguém também quer? Cada um que lute. Cada um que lute. Então, esta é a nossa realidade. As pessoas criam todo um pudor que de fato não existe. Se você vai disputar uma vaga de emprego com o teu colega que se dane. A vaga é tua, para você é. É o teu melhor. E o teu colega vai pensar a mesma coisa. Então, que lute, cada um que lute. Se você vai fazer um trabalho para abrir teu caminho, você não precisa fechar o dele, mas abre o teu. Isso. Entende? Ó, quando o cara lá, no caso do cara casado, você não precisa destruir o casamento. Pede para trazer o que você quer da melhor maneira possível, que seja seu. Enfim, e dá caminho. Você não tem que destruir ninguém, você tem que construir a tua estrutura. Eu acho que é a única coisa que eu não concordo, né, com esse universo. Eu sempre acho que você tem que procurar o teu melhor e gastar com isso, não gastar com o pior do outro. Também concordo com você, que nem o que eu falo pra galera, o lance dos podcasters. Para de ficar falando do podcast do outro e faz seu trampo. Não é isso. É isso. Não cuida dos outros, deixa o outro, tá com um convidado melhor, ou foi um... Esquece isso, faz seu trampo. Que a sua hora chega. Pronto, e acabou. Eu acho, é isso. Mas é muito, sabe o que é? É muita gente cuidando da vida do outro e querendo prejudicar o outro. Mas você sabe que a gente está vivendo na época onde as pessoas precisam cuidar da vida dos outros. Ainda mais com a internet, todo mundo se acha no direito de falar o que pensa, isso. De dar palpite, gente, virou um... Como que fala? Eu não sei, virou uma novela. Virou uma novela onde você participa. Onde você vai lá e xinga, onde você vai lá e aponta, onde você vai lá... Se as pessoas gastassem a mesma energia para cuidar de suas vidas... Nossa! De verdade, você não teria tempo para olhar para a vida do outro. Eu não tenho tempo para olhar para a vida de ninguém, eu estou cuidando da minha vida. Não, mas... tá difícil cuidar da nossa, mas ficar cuidando da vida dos outros. Quando eu começo a cuidar muito da minha vida, eu já mando o boleto. Tá cuidando, já paga uma conta minha. Então, pô, dá aquela moral para nós. Eu acho que tem que mandar pix, ó, gente, quer cuidar da vida, manda pix. Manda pix, cara. O Black tá aberto, vamos mandar pix. Mas tá cheio, tá cheio. Sabe o que eu acho que vai melhorar esse mundo? É um amor. E não é amor, não tô falando amor de homem e mulher carnal, não. Amor pelo próximo mesmo, você olhar com ternura o outro ali, né, ter uma sensibilidade. E algo que a gente não vê, né? Principalmente na internet. Aqui é só sapatada. Sapatada. Você sabe que eu sempre... Aquilo que me incomoda, eu sempre pergunto o que tem a ver comigo. Né? E até é engraçado, porque eu entrei nesse processo de... É lógico, eu olho o outro, eu tento ser generosa, eu tento ser compreensiva, mas tem coisas que eu olho e falo, de verdade, que loucura, né? E aí, quando isso me incomoda, eu falo, o que isso tem a ver comigo? O que isso está me ensinando? E aí, eu dou mais atenção para aquilo que me incomoda, mas essa atenção de olhar, de entender e de estar aberta, do que aquilo que passa. O que me ensina e o que me constrói, geralmente é o que me incomoda. E a gente passa por situações e pessoas na vida que você fala, gente, parece gratuito. É um ódio gratuito, é uma agressão gratuita, é um desconforto gratuito. E aí você fala, onde isso ecoa em mim? E aí quando você devolve isso e fala, onde isso ecoa em mim, parece que aquilo te alivia e não te incomoda mais. É. E aí você devolve para o outro, e é o outro que vai resolver. E se você fizer esse exercício, eu até brinco, né? É um exercício. Porque tudo aquilo que cruza o teu caminho tem a ver com você. Ou teve a ver com você. E a gente sempre vai passeando por questões que foram importantes na nossa vida. E aquilo que a gente não resolveu volta para nos incomodar. Com certeza. E se com você certeza. Olhar a vida assim, fica mais fácil lidar com todo esse universo coletivo. Mas o que eu vejo tá muito... Isso já aconteceu comigo também, porque eu não sou nem um santinho, né? A gente tenta melhorar a cada dia. É muita falação e poucação. Né? Muita reclamação. Aí você vai perguntar, né? Questionar alguma coisa, aí você tá vendo que é ação zero. É baseado em nada. A pessoa destrói baseado em nada. É a vontade de destruir o outro porque não conseguiu se construir. Né? Eu sempre falo, olha, o teu inimigo tem um lugar e se ele te atinge, você tá por ali. Então evolua, que ele não vai te alcançar mais. Ponto. E para isso eu conheço um caminho, Exu e Pomba Gira. Não conheço outro. E olha que eu já estudei de tudo, já busquei de tudo. Eu falo assim, a minha vida é buscar caminhos. Porque eu sou uma pessoa inconformada com algumas coisas. E eu acho que existe um mistério no universo que você acessa a partir de algum lugar. Eu consegui acessar a partir deste lugar, Exu e Pomba Gira. E isso não é o que as pessoas imaginam. Não é. Te põe num lugar onde o teu inimigo não te alcança, ou seja, ele deixa de existir para você, porque ele não te alcança. As pessoas não vão fazer o que você faz, mas elas vão te apedrejar para você cair. Se você subir mais, elas não te alcançam. Aí você vai encontrar outro tipo de inimigo em outro lugar, que é para você subir mais ainda. E vai. Chega uma hora que tudo que está lá fora fica pequeno. Mas aí eu entro um pouquinho no papo que a gente teve à tarde, de você achar o seu caminho, né? Então, né, as pessoas, eu sempre falo assim, né, a vida funciona em ciclos. Então, para cada ciclo tem um propósito. Então, mais ou menos, todo mundo que está lá com seus 28 anos tem um determinado propósito. Sim. Todo mundo que está nos seus 35 tem outro propósito. E isso se repete. Isso mais ou menos se repete. Então, os ciclos se repetem de 7 em 7 anos, né? Eles acontecem de 7 em 7 anos. E cada ciclo tem mais ou menos o mesmo propósito. E geralmente tem um ciclo que é onde você desperta. E aí quando você acorda para entender que é o teu caminho dispara. Tudo dá certo. Tudo flui, tudo. As pessoas que entram na tua vida, elas ajudam nisso. Tudo que acontece te favorece, te engrandece, te enobrece porque você acessou. Mas é um ciclo. Não é uma coisa que você vai descobrir antes do tempo ou antes da hora. Entende? E as pessoas têm uma pressa. Se elas não tivessem pressa, elas aprendiam o propósito do ciclo delas. Hoje tá assim, né? As pessoas querem tudo pra ontem. Imagino a galera que te procura vai fazer algum trabalho, alguma coisa e quer um negócio pra 2 dias já. Não. Tudo é para ontem. E assim, e detalhe, as pessoas entendem que você tem a obrigação de fazer por elas. Né? Principalmente quando rola uma grana, né? Não, rolou dinheiro, você tá mentindo, tá enganando, tá? Você não presta, não é ela que não quer pagar. Ela paga a cerveja, ela paga o boteco, ela paga a zoeira, mas ela não paga a melhora dela. Então, não existe troca com Exu e Pomba Gira. Aliás, não existe realização sem troca. A troca é o teu sacrifício. O teu sacrifício é o trabalho que você tem para ganhar dinheiro. Então, sempre vai ser dinheiro. Por quê? Porque você não tem a fé que eu tenho. Porque você não tem o conhecimento que eu tenho, você não tem o estudo que eu tenho para fazer o que eu faço. Se você tivesse, sua vida estava resolvida. Então, quando você dá um preço para alguma coisa, ah, não sei, porque, poxa, porque Umbanda é caridade, porque... Você quer caridade? Você vai ter o que você está oferecendo. Nada. Eu nunca vi uma troca baseada em nada. Eu nunca vi. Mas as pessoas querem que isso aconteça dentro da religião. Por quê? Porque elas tratam a religião como nada. E aí elas querem um efeito na vida delas que elas não têm. O que a pessoa pode fazer se ela não tem a força que eu tenho? Pagar. É só o que ela pode fazer. Não tem mais nada que ela possa fazer que vai atingir o nível do resultado que eu tenho com o trabalho que eu tenho. Porque eu estudo, porque eu me dedico, porque eu estou dentro, porque eu faço isso há muitos anos. E aí, quando você dá preço, poxa, mas não era caridade? Então. Louco. É, então. Né? Já entra na pergunta que eu fiz para uma galera aqui de outras religiões, que rola muito isso na espiritualidade. O cobrar na espiritualidade. Então tem muitos que acham que não tem que cobrar. E então, muitos falam, não, tem que cobrar, mano. Eu fiz curso, eu fiz... Aí eu quero saber a sua opinião sobre isso, porque esse tema é polêmico. Vamos lá, isso é bem polêmico, mas isso é bem legal. Quando você vai no médico, ser médico bom é um dom. Não é? Sim. Mas o médico cobra, ele não te dá a cura. Ele cobra para te atender. E cobra caro. E ele não te garante cura. Não. As pessoas, elas acham que elas vão chegar dentro do universo religioso. Hoje, eu vivo para minha estrutura. Mas eu sou empresária. Eu sou empresária porque eu sou filha de português. Porque eu sou viciada em trabalho. Eu tenho outras empresas, eu tenho outros negócios que me dão a renda que eu quero. Acabou. Mas eu vivo integralmente para o templo. Eu administro as minhas empresas, eu tenho meus negócios, mas assim, a grande parte da minha realidade é aqui dentro. Então é uma profissão, tá? Se a pessoa quer um carinho, eu dou um carinho. Quer um abraço, eu dou um abraço. Quer uma atenção, eu dou uma atenção. Mas se ela quer um trabalho, não sou eu que vou trocar com ela. Eu vou intermediar entre ela e uma estrutura energética, que eu sei acionar. Se eu vou intermediar, eu tenho trabalho, eu tenho gasto, eu tenho material, eu tenho dedicação. Por que eu não posso cobrar? O abraço eu não cobro. A caridade eu não cobro. O carinho eu não cobro. Vim tomar um café comigo, passar numa mandala, fazer qualquer... Não, não é isso que eu cobro. Mas quando ela quer um trabalho, tem custo. E ela vai pagar por isso. E se ela não pagar, eu não vou fazer. Não existe aquela conversa de, ah, mas eu achei que você quer meu bem. Claro que eu quero teu bem, mas eu quero que você acorde. Antes de tudo. Se tudo nesse mundo envolve dinheiro, por que alguma coisa que tem valor para você não envolve dinheiro? Tem que ser gratuito. E se fosse gratuito, as pessoas não tinham que dar contribuição em todas as religiões. É. Então, por que eu tenho que dar alguma coisa minha? E olha, eu vou te falar por experiência. Hoje, eu estou muito bem, obrigada. Mas durante muito tempo, eu trabalhei nos terreiros de graça. No meu, né, eu tive outros terreiros. E eu trabalhei de graça. E eu passava um aperto ferrado. Eu trabalhava fora para sustentar o terreiro. E eu chorava e pensava assim, gente, eu cuido das pessoas. Eu faço cura, eu faço isso, eu faço aquilo. Quando elas estão boas, elas viram a cara e vão embora. Elas não voltam nunca mais. Nunca ninguém ligou para perguntar se eu estava bem. Se eu estava precisando de alguma coisa. E eu passando aquele perrengue, que tinha hora que eu falava, eu vou largar tudo isso, eu vou voltar, eu vou ser advogada, porque eu sou advogada, né? Eu tenho 8 profissões. Eu sou advogada, eu estava terminando biomedicina, eu fiz várias, teologia, eu fiz psicologia, eu fiz um monte de coisa. Porque eu sempre estava tentando estudar alguma outra coisa que eu gostasse tanto quanto do espiritual, para ver se eu largava e ia embora, ia fazer outra coisa. Porque não tem valor. Durante muito tempo, eu tinha uma caixinha verde, assim, que eu esperava que as pessoas deixassem contribuição, porque tudo que a gente fazia era de graça. Nunca, sequer, alguém colocou 10 reais, porque as pessoas olhavam para minha cara e falavam, ela não precisa. Ou as pessoas olhavam para a estrutura bonita e falavam, não precisa. Ou então, tipo assim, não vou gastar com isso. Não vou gastar com isso. Né? Um dia, eu estava com muita raiva. Muita raiva. Eu abri aquela caixinha, eu lembro que eu estava muito apertada, estava com muitas contas, minha vida estava muito enrolada, e eu pensando, cara, não é possível, eu cuido das pessoas, por que eu tenho que passar por isso? E aí eu ouvi uma risada e alguma coisa assim, tipo... Porque você precisa despertar. Você precisa despertar. Ninguém dá o que não tem. E eu estava tentando oferecer para o outro mais do que eu tinha para oferecer. E aquele outro me tirava tudo. Me tirava a paz, me tirava a minha prosperidade, porque tudo que eu ganhava eu enfiava no terreiro. Me tirava a liberdade, porque eu estava presa naquela estrutura. Aí um dia, o dia que eu vi essa caixinha vazia pela última vez, eu falei, chega. De hoje em diante, eu vou criar condições de fazer o que eu quiser. E eu vou tocar um terreiro por luxo. Porque agora eu não preciso de mais ninguém. Agora eu vou assumir que eu estou dentro de uma estrutura e é ela que vai ter que me sustentar. Acabou. Acabou essa miséria. Acabou essa estrutura de refém. Eu não aceito mais. Naquele dia eu acordei para mim. E naquele dia eu ouvi a risada da Pomba Gira e eu entendi que eles me levaram no extremo para eu entender que não existe troca sem troca. Eu dou tudo e a pessoa me dá o quê? Sabe por quê? Porque no final, quando as pessoas estão bem, elas vão embora. Elas só vêm pro terreiro quando aperta. Isso, ninguém, é isso aí. Ninguém vem em qualquer lugar, né? Dá um carro. Ninguém vem. Olha, ganhei na loteria. Eu vim aqui te dar um carro porque você merece. Ganhei na loteria, eu sumo. Entende? Então, ninguém, não existe troca sem troca. E a troca que as pessoas podem oferecer só é dinheiro, porque se ela fosse boa em magia, a vida dela estava resolvida, acabou. É, não ia lá, não precisava ir, né? E aí eu entendi. E quando eu entendi, mudou toda a minha estrutura. Hoje eu consigo tocar várias empresas dentro do terreiro. E aí você fala, o que que mudou? Mudou uma chave, onde eu comecei a me dar valor. Porque eu aceitava essa mesquinharia de, ai, tem que ser caridosa, tem que ser bondosa. Tem que... Por que eu tinha que ser? Eu já tinha o dom, eu já estava disponível, eu já estava ali. Eu estudo pra caramba. Eu busco caminhos de destrinchar coisas que, nossa, que você desacredita. Desacredita de liberar a prosperidade da pessoa. Quantos clientes me ligam para liberar green card? Ah, tá lá nos Estados Unidos com toda a documentação, nada acontece. A gente faz um trabalho, dá 2 semanas, está liberado. A pessoa tá com a empresa dela falida, ela não quer abrir mão dela, vai, se esforça, faz um trabalho bacana, tudo abre. Então, assim, eu vejo coisas e eu faço coisas que não tem como ser de graça, nem pode. Nem pode. Qual é a troca dessa pessoa com essa energia que vai fazer andar? Só pode ser dinheiro, porque se ela soubesse fazer de outra forma, já tinha feito. Não é assim? É. Não, e então, outra, e essa pessoa que não quer pagar, depois paga num rolê. Paga, e paga caro. Sabe por quê? Porque as pessoas, elas lidam com forças que já acompanham elas, elas só não sabem acessar. E aí a força tá ali cuidando dela e a força vê, tipo assim, ah, bonita, para uma putaria você gasta, comigo não? Então peraí que eu vou te dar o que é teu. E é real, porque as energias também se sentem desvalorizadas. Elas também precisam ser alimentadas como tudo. E aí você trata essa energia como uma energia burra, tipo assim, ó, vou dar uma farofinha e você me dá o que eu quero. Cara, não existe isso. As pessoas são hipócritas. Eu brinco, né? Outro dia falaram assim, qual é a oferenda da Pomba Gira? Para mim, a Pomba Gira, eu dou salmão e vinho, do melhor. Ah, mas a tua Pomba Gira só come isso? Não é a minha, é o que eu peço para ela, merece o que eu ofereço. E ela me dá muito mais do que às vezes eu, na minha ignorância, acho que eu mereço. Né? Eu estava te contando a história do mesmo nível, né? Pedido e doação. Não, vai vendo. Às vezes você pede para ela, olha, eu quero prosperidade. Ela fala, olha, para você ter prosperidade, você tem que se colocar no lugar de próspera. Então, vamos trocar teu carro. Pô, não, mas meu carro tá bom, meu carro é legal, eu adoro meu carro. Parou, parou. Esse carro não transmite a energia de prosperidade que você quer. Você vai trocar teu carro. Aí você vai lá, você olha um carro mediano e você fica, putz, vou entrar no boleto, vou comprar um carro, não sei o que... Aí Pomba Gira aparece e fala, eu não quero esse carro, eu quero aquele. Você fala, meu, se eu já estava chorando por esse, por aquele, então eu não vou pagar. Ela, não, pode deixar que eu pago. E ela paga. Aquele valor, ela paga em um mês e você parcela em 24 vezes. E fala, oi? Oi? Ela falou, ué, você não me pediu prosperidade, então vai ser do meu jeito, porque do teu não funciona. E ela faz. E aí você ia sair com um carro de 100, você sai com um carro de 200 pago. Aí você fala, meu, por que eu não fiz isso antes? Por que eu não imaginei que eu podia? Porque eu não tinha olhado para esse lugar. E quando você entrega na mão de quem pode, ela olha coisas que você não vê. E é verdade. Mas é o lance do dinheiro do ser humano, né? A gente foi ensinado errado, né? O valor do dinheiro. Então, enquanto a gente estiver olhando para o valor do dinheiro, a gente não olha para o nosso valor e para a nossa existência. Quanto você vale? Quanto a sabedoria que você carrega. Porque, ó, agora eu vou falar de você. Você é o cara que abre porta para todo mundo. Você orienta todo mundo, você dá dica, você indica. Tem um monte de gente que foi para um monte de lugar que você mesmo indicou. Você é esse cara da prosperidade. Então, ser teu amigo, ou trabalhar com você, ouvir aqui no teu podcast, tudo isso abre um campo de prosperidade porque você é isso. Mas se eu te perguntar em valores, qual é teu valor? Quanto você custa? Entendeu? Então, assim, se as pessoas forem dar um preço para a tua amizade, para os caminhos que você abre, para o trabalho que você faz, pô, a pessoa vai pagar uma fortuna. Se a pessoa se aproximar de você, ela vai ter tudo isso. O que você oferece de graça, as pessoas pagam uma fortuna para agência de marketing, de publicidade, de sei lá o quê, de mídia. Mas não manda um pix para dizer assim, pô, cara, obrigado. Você abriu a minha cabeça, você abriu a minha mente, você é o cara. Não rola. Então. Não rola. Não rola. As pessoas não dão o valor que... Não tô falando que eu sou um cara foda, mas não dão o valor que você merece. Qualquer um aqui, tô falando, né, de mim. E aí, quando você tem um preço, as pessoas acham caro. Mas aí, se outra pessoa pagar o teu preço, aquele que achou caro já achou barato, porque ele vai pagar também. Parece que precisa de um sabe assim, de uma espiral... que tem que vir de algum lugar o valor, porque daí o invejoso, olhando para aquele que pagou, quer pagar também, para dizer que ele está ali. Aí todo mundo começa a pagar. Mas sabe as pessoas que dão valor para o outro, principalmente no lance de grana? É as pessoas que elas já têm o start. Que olha o outro e fala, puta, esse vale a pena. Exatamente. Vou pagar. Ou vou ajudar, ou vou fazer qualquer coisa. Mas é a pessoa que ela já... Você sabe, isso que você está falando, uma vez eu vi uma coisa que eu acho que mudou a minha cabeça. Eu não lembro onde eu vi isso, mas eu ouvi assim, todo mundo gosta de dar dinheiro para o mendigo. Mas ninguém ajuda um trabalhador a pagar uma conta de luz. E falou tudo. Aí você fala assim, cara, jura por Deus que você não tem um amigo que tá passando um aperto que vale a pena você chegar lá e falar, meu, toma aí, seisão, toma 200, guarda aí. O cara, não. Mas o cara precisa. O cara, por respeito, o cara fala, não. Você, meu, guarda. Dinheiro a gente não rejeita, guarda aí. E mais tarde o cara fala, pô, meu, você me livrou de uma situação que eu não tinha coragem de pedir. Tem várias pessoas assim, mano. Não tem isso. Tem várias. Aí, o cara que dá para o mendigo, ele está sobrepondo a força, porque qualquer dinheiro para o mendigo é mendigo, né? Qualquer dinheiro para o mendigo é dinheiro. Como se você não quisesse dar valor, você dá uma moeda, você dá uma nota pequena, uma nota de 2, o cara não vai fazer nada com isso. Mas você dá, o cara vai comprar a metade da dose de pinga. Agora, você chegar, de verdade, você quer ser mesmo honesto, você quer ser justo, chega num amigo teu, assim, vai lá, dá 50 pau na mão dele, dá 100. E fala assim, meu, fica aí, não sei. É isso. Mais tarde você vai ouvir que você ajudou esse cara a realizar alguma coisa que ele precisava, ele não tinha coragem de pedir. E aí você tá falando de prosperidade. Quando você ainda tá dando a moeda pro mendigo, você ainda tá multiplicando miséria. Porque você quer mesmo ajudar o mendigo? Dá lá uma cesta básica. Faz uma coisa grande. Você fala, ah, hoje o que eu tenho é moeda. Mas quando você tem 100, você também não dá, porque você acha que é muito pro mendigo. Ele não precisa disso. Não é? É bem aí isso você mesmo. Fala assim, essa barganha as pessoas fazem com o mundo espiritual. Você dá lá pinga para Exu e você acha que o Exu precisa de pinga. Pinga, o único sentido da pinga na oferenda tem a ver com o éter, com o elemento que vai ativar o trabalho. Ele não é cachaceiro, ele não é pinguço, ele não é. Aquilo ali só vai ativar a energia do campo. Por quê? Porque ele está num campo etéreo. Aquilo sobe, aquilo dá fluidez. Não é porque ele vai beber a pinga. Aí você fala assim, meu, se você quer mesmo dar alguma coisa, compra uma cachaça boa. Ah, cachaça é cara, deixa eu dar pinga e ver. Ah, não adiantou, não adiantou. Isso não serve, isso não funciona. Então, a intenção já não foi a correta. Cara, você quer coisa boa, mas você não quer dar uma coisa legal. Meu, você dá o mínimo. Até se você quer conquistar alguém, você convida para sair, você leva num lugar legal, não é? Para você ter um efeito, para ter um retorno. Isso. Por que com o espiritual você tem que dar pinga vagabunda da pior, e achar que o cara vai te dar uma vida digna? Ele vai te dar a devolução da pinga. Você deu pinga, você toma pinga. Você deu salmão, você come salmão. Você não está dando. Eles estão usando toda essa oferenda para desativar os teus inimigos espirituais. Ninguém nunca pensou o que eles fazem com isso. É uma boa, é uma pergunta. De rua. Aquilo ali, eles trocam com os obsessores para te largar, para te, sabe assim, para sair do teu campo. Eles multiplicam isso na frequência espiritual e usam para te defender dos teus inimigos. Quando você fala de energia, energia poderosa, mestre de evolução, ele não precisa de você, não. Ele precisa trabalhar. Só que ele trabalha com o que você oferece. Então, se você dá uma pinguinha vagabunda, eles vão tirar os espíritos obsessores rasteiros. Eles não vão tirar os bambambam, porque o bambambam não aceita a pinga vagabunda. Então, sai lá os rasteiros e fica os bambambam. Aí você fala assim, pô, eu tinha um problema, meu problema tá maior. Por quê? Porque os pequenininhos que atrapalhavam saíram, só ficaram os bons mesmo. Aí a briga fica boa. Aí você vai ver o tombo. Entende? Boa. Não, é legal isso que você falou, que eles levam para os pequenininhos, porque a energia daquela pinga vai servir para aquela entidade. É a energia. Não... É, muita gente acha que o espírito vai beber. Não é isso. Nossa, que ilusão, né? Olha que ilusão, que fantasia, que ideia de que esses caras estão no nível que eles estão, porque eles vivem de pinga. Para! Quando você fala daquele que toma pinguinha, é um obsessor, é um ogum, um zombeteiro. Aquele cara rasteiro que às vezes até ele atrapalha a ação dos poderosos contra você. Até ali, de alguma forma, ele te ajuda, mas não, você vai lá e tira eles. Olha que legal, só fica os aqui, ó. Aí os caras brigam com você de igual para igual. Aí tudo começa a dar errado de verdade, tudo quebra, tudo desanda, tudo não sei o quê. E você tá lá, meu, agora eu vou gastar com isso? Não vou, eu não tenho dinheiro para nada. Você sempre pode oferendar de verdade para trabalhar essa energia. Você não chegou no ponto de não poder nada. Eu já vi gente que chegou no terreiro de calça amarrada com barbante... sabe, a pessoa não tinha nada. E ela falou assim, eu faço o que você me pedir, porque eu preciso virar minha vida. E o cara hoje é fazendeiro. O cara vem aqui e fala pra mim, o que, que você precisa, mãe? Aí você fala assim, o cara chegou com aquele arame segurando a calça. Eu olhei pra ele, ele me contou a história. Eu falei assim, tamo junto. Vamos no que pode ser, mas é você. Ele falou, não, eu sei. Eu sei que tem que vir de mim. Ele falou, se eu tiver que dar meu vale-refeição, se eu tiver que dar, oferece o melhor. Porque eu sei que eles devolvem. E o cara fez. E aí tem gente que chega, gente que tem dinheiro, que fala, ah, eu vou enriquecer, mãe de santo. Para! Sabe assim, acorda. O negócio não é comigo, eu já sou o que eu sou, eu já tenho meus negócios. Não é comigo. Eu sou o meio do caminho para as pessoas que desconhecem esse universo. Eu sou prova, a minha história é prova do que eu falo. Não estou aqui precisando, sabe assim, não estou aqui vendendo para as pessoas porque eu preciso do universo delas. Nada. Eu já tenho a minha estrutura. Só que eu estou cada vez mais dentro porque eu acredito nisso, porque eu vejo todo dia isso se realizar. Eu falo, eu não consigo mais não estar dentro do terreiro. Eu vejo milagres todos os dias, de todas as formas. Cara, eu sou uma capricorniana. A minha primeira profissão era advogada. Eu era aquela pessoa assim que, meu, tem que provar para acreditar. E eu ainda faço isso todo dia. Tem coisas que eu provo 1000 vezes. E quando eu falo, não, aqui eu tenho que dar o braço a torcer. Aqui funciona. Aqui é de verdade. Então, assim, quando você vê, quando você descobre o que é de verdade, nunca mais você vai para uma vida de mentira. É por isso que eu não saio daqui. Da hora. Então, sabe assim, e é aqui que as coisas caem no meu colo mesmo. Sabe assim, eu tô sempre aberta para o novo. Ah, eu quero fazer uma coisa nova, eu quero experimentar uma outra empresa, eu quero ter um outro... E é aqui que entrega. Né? Por exemplo, há 3 meses atrás eu comprei um salão de beleza. Maravilhoso, lindo, num lugar bacana, uma puta estrutura, né? Odara, todo de vidro, numa esquina, numa encruzilhada. E tudo começou com o discurso da Pomba Gira, que era aquele lance lá do carro. Ela falou, meu, agora que você tá com o carro top, você tem que estar com o cabelo bonito, porque você me representa. Aí eu comecei a rir, eu falei, olha que coisa. Nossa, juro, se fala assim, Pomba Gira é coisa mandada, porque ela falar pra mim que ela vai comprar um salão de beleza, porque eu tenho que estar com o cabelo bom, e comprei. Então, assim, dentro dos meus negócios, hoje tem um salão de beleza. Eu faço muito marketing do salão de beleza e falo muito do salão de beleza. As pessoas ficam olhando e falam, meu, quem é essa mulher? Meu, tipo assim, da onde me aparece essa paquitinha, meia Barbie, fazendo propaganda do salão? Eu descubro que ela é uma sacerdotisa, que ela tá aqui, que ela tá ali. Tipo, por que essa mulher tá fazendo isso? Aí, se eu for explicar, é porque a Pomba Gira queria estar com o cabelo impecável. Eu falei... Os motivos mais loucos trazem uma prosperidade absurda por caminhos inusitados e não para de crescer. E aí você fala, isso é o quê? Isso é o desejo que nasce de estar, sabe, em todos os querendo lugares, ser próspero. Exatamente. Não é? A prosperidade querendo ser próspero. Porque assim, não adianta também você querer eu chegar para você e falar, meu, preciso mandar minha vida... dou 1 milhão aí de reais, sei lá, qualquer coisa, e eu não acreditar que a minha vida vai mudar. Aí também não vai mudar. Então, tudo começa de você e onde você se põe disponível. Quando você pede prosperidade, a prosperidade pode vir de muitos lugares. Sim. É que a gente insiste em dizer, não, eu quero ganhar muito bem naquele empreguinho chinfrim que eu tenho. É naquele. Aquele que eu ganho 1000, eu quero ganhar 50. Como? Por que que você não se coloca na condição de aceitar algo melhor para chegar onde você quer? Não. Sim. Você quer dizer onde você tem que ganhar os 50 mil. Estar aberto, né? Entende. Vem, não, eu quero um faturamento de tanto. Aí ela agrega isso, com aquilo. Você vai trabalhar, porque a tua vida vai ser trabalhar. Acabou. Né? Mas você vai ter o que você precisa e o que você quer. Agora, não é na tua regra, é na regra do universo. Como você sai do zero e vai ganhar 200 mil por mês naquele emprego que você ganha 80, você ganha, sei lá, 80 reais por dia. Como que você vai fazer essa transição? Não. Aceitando. É. Aceitando quem pode mais. E não é você, porque se fosse, estava resolvido. Entende? Esse lance de ganhar mais, tem um lance que a galera... peca muito, porque assim, ninguém, pelo menos na minha geração, a gente não foi ensinado a mexer com grana e não tem nem educação financeira. Então a galera quer ganhar muita grana, quer sair do zero aos 100 mil reais, né? Ficar rico, mas com uma fonte de renda. Não vai ficar rico com uma fonte de renda. Você pode ficar rico, mas com várias fontes de renda. E estudando educação financeira. Isso. Ó, vamos lá. Partindo de que princípio? Você é filho de rico? Se você é filho de rico, você herda e acabou. Ponto. Você não é filho de rico. Você vem sem educação financeira, sem estrutura psicológica, sem estrutura emocional e você tem um sonho. E aí eles abrem os teus caminhos para você atingir teu sonho. Como? Te dando infinitas possibilidades. Mas aí, hoje, a gente tem uma geração que fala muito na internet sobre ficar rico. Como o cara vai ficar rico fazendo investimento se ele não tem dinheiro? Ele vai investir o quê? Boa, é isso. Aí isso gera em todo mundo a necessidade de ser rico. E aí você fala, o cara vai ser rico, o cara vai começar a fazer besteira. O cara vai entrar em grupo, o cara vai fazer besteira. Por quê? Porque todo mundo diz que ele pode ser rico, do jeito que ele quiser. E aí você vê toda uma marginalidade acreditando que vai ficar rico fazendo coisa errada. E não fica. E porque não compensa no final. O que não é teu não fica com você. Isso. Só fica o que tem troca. E seja lá a troca intelectual, a troca material, a troca energética, a troca do trabalho. Só o que tem troca. Eu não conheço, eu não sei como que as pessoas edificam um prédio sem fundação. Não existe. Cai, bora cai. É uma questão de quando. Não, e com certeza, é só o trabalho e uma boa estratégia. É. E você vai deixar você melhor de grana. Ponto. Mas o que eu vejo na internet é isso mesmo que você falou. Os caras vomitam e todo mundo pode ficar rico. Lembra um tempo atrás que tinha uma pessoa, uma moça que falava que ia te ensinar como ficar milionário? E aí o pessoal foi lá revirar a vida dela e ela não era milionária. Tem um monte assim. Olha que papelão! Olha que papelão! E aí a desculpa foi, não, isso é uma estratégia de marketing, isso é uma propaganda, isto é uma mentira. Isso é uma mentira. Uma pessoa que vai te ensinar alguma coisa, ela tem que ter para te ensinar. Sim. Ela não pode te ensinar o que ela não sabe fazer. Isso tem que estar ali já, né? Ter passado por aquilo. É, volta para aquele negócio, né? Ninguém dá o que não tem. Então, como é que você vai ensinar prosperidade se você não tem? Como que você vai ensinar uma coisa que você não domina? Não existe. Isso é mentira. E as mentiras, elas duram muito pouco no mercado. Você vê que todo mundo some, né? É. Não, com certeza. Com certeza. O povo fica lá... Daqui a pouco desaparece. O cara que fica, vai, por exemplo, a gente tem lá o cara da rico, tal. O cara fica, mas o cara é o cara que construiu, o cara tem uma estrutura, o cara é o cara. Ele falando em dinheiro ou não, ele com aquela simplicidade, acabou, é o cara. Agora, todo mundo que estava lá ensinando sobre investimento para fazer o milhão, desapareceu. De repente, sumiu. Aí você fala assim, será que agora aprendeu a voar e foi para outro planeta? Né? Já era tão poderoso? Não sei. Mas eu acho que é isso. No final das contas, o que é verdade fica. Se estrutura e expande. E o que é mentira dissolve. Acabou. É isso. Isso acontece muito na espiritualidade também, né? Muita gente... Assim, é o que a gente estava falando hoje, né? Tudo muito hypado. Todo mundo canaliza. Todo mundo não sei o quê. Mas você vai ver muita gente que nem tem nada, cobrando caro, e a galera acreditando. E pagando. E a galera pagando, hein? Tem algumas pessoas que elas investem no marketing para elas serem muito poderosas. Mas é marketing. É marketing. Né? Então, assim, eu acho que isso existe em todas as áreas, todos os nichos. Eu acho que tá em todo lugar hoje, porque hoje as pessoas podem pagar patrocínio, pode pagar internet, pode comprar seguidores, as pessoas podem muito hoje. Só que, assim, como que elas lidam com isso depois? Porque a gente vê as vidas arrebentadas. A gente Sim. vê, né? Então, enquanto tá bonito, tá brilhando, tá todo mundo lá, daqui a pouco, de repente, parece que todo mundo vira as costas e vai ver o próximo. Depois o outro, depois o outro, depois o outro. Então, as pessoas precisam ter uma estrutura verdadeira, porque a hora que as pessoas virarem as costas para você, a tua vida continua, a tua vida não acaba aí. Porque você tem uma vida, você tem uma história. Esse pessoal é nada do nada, explode, e quando some, ninguém nunca nem sequer ouve falar. É isso. E a gente vê muito. Ah, tem muito. Ixi. Tem muito. Tem umas coisas que eu vejo e falo, nossa, é sério mesmo? Se a pessoa tá falando isso aí. Jura? Você fala assim, jura? Tem um pessoal que você fala, meu, Na cara dura? Caraca, velho. Você sabe, eu comecei a questionar algumas coisas. Teve uma fase da minha vida que eu sou muito questionadora. Só que eu questiono comigo. Eu não levo isso a público, eu não fico inflamando nada, ninguém. Eu fico observando. Eu acho que para tudo existe um público. Para tudo. Para o certo, para o errado, para a verdade, para a mentira. Para tudo existe um público. E aquele público, ele se conecta pela frequência que ele está. Então, se você vive uma mentira, você vai se conectar ao mentiroso. Sim. Se você vive uma ilusão, você vai se conectar ao ilusionista. A hora que você quer de verdade se despir de tudo e procurar alguém que é de verdade, você vai se conectar a esse alguém de verdade. Mas você tem que ter um filtro de realidade muito verdadeiro com você. Qual é o teu momento, o que é que você está vibrando e qual é a tua realidade? Você vive uma vida de verdade? Você vive uma ilusão? Você está pronto para a mudança ou você quer que floreie? Então, assim, para cada estágio da vida, você vai encontrar aquela pessoa que te vende a ilusão que você está buscando. A hora que você falar, não, agora é de verdade, você vai se conectar à pessoa de verdade. Se tudo nessa vida é frequência, e isso não tem nem a ver com religião, isso tem a ver com física. Se tudo nessa vida é frequência, as frequências que você vibra vão atrair aquilo que te interessa, porque está no mesmo padrão de vibração. E ponto. É isso. Então, às vezes eu vejo umas pessoas falando assim, ah, eu estou há tanto tempo sozinha, eu queria atrair alguma coisa boa. Qual é a tua frequência? Tua frequência está atraindo? Tá repelindo, tá o quê? Ah, então a gente vai ter que mexer na tua frequência para ajustar o que você quer com aquela ordem que você tá mandando pro universo. Magia é isso. É isso. Todo mundo tem frequência para tudo. Se você quer prosperidade, você tem que estar na frequência de prosperidade. A gente ajusta a tua energia para mandar essa frequência pro universo. E aí isso volta para você como resposta. E a resposta é esse equilíbrio próspero. Amor, a mesma coisa. Saúde, a mesma coisa. Eu vejo gente falando assim, nossa, eu vou ficar doente de tanto... Cara, você tá o tempo todo chamando a doença. Então, Eu conheci um cara que ele falava o tempo todo, ah, essa empresa tá pegando fogo, essa empresa tá pegando fogo, essa empresa tá pegando fogo, eu tô sempre apagando incêndio, até que um dia a empresa dele pegou fogo. Eu fiquei pensando, falei, cara... E assim, quando ele começou a falar muito isso... Um dia, era um sábado, o fogo subiu pela mata e pegou fogo na empresa dele. E não pegou fogo nas empresas do lado. Pegou justo do lado dele. Caraca. Não, e detalhe, a empresa dele não tinha seguro. E queimou até os caminhões no pátio. Queimou tudo, destruiu. E aí, quando destruiu, eu lembro que eu fui lá, era uma pessoa que eu tinha convívio e tal. E eu olhei pra cara dele e falei, como é que você tá? Ele falou, eu não sei se eu tô aliviado, mas é essa sensação que eu tenho. Cara, ele pediu pro universo. Ele queria um fim para aquele caos que ele não dava conta. E ele pediu que terminasse em fogo. E se ele usasse o poder que ele tinha para puxar o fogo, ele poderia ter usado o mesmo poder para resolver o problema que ele não resolvia. Olha que louco. As palavras têm muito poder, né? O acreditar e as palavras têm muito poder. Não, e aquelas pessoas que falam, não, porque todos os homens fazem isso. Aí ela só atrai homem que faz isso, porque é o que ela tá vibrando. Ah, não, porque eu não acredito em amor, porque é tudo igual. Aí ela atrai relacionamentos iguais. E para tudo é assim. Você atrai aquilo que você vibra, aquilo que você verbaliza, aquilo que você ecoa. Tanto que o segredo da magia tem a ver com o poder do verbo. O que você determina, a energia ativada para aquilo que você determina. Ela vai assim, certeira. Então, você dá isso. Por que nem todo mundo consegue ativar a magia? Porque as pessoas falam muita besteira o tempo todo. Elas não podem determinar uma coisa e depois ficar falando outra. Elas têm que manter a determinação, como um eco, até que aquilo se resolva, até aquilo se realize. Então, você fala, olha o poder que isso tem. Olha o poder. E as pessoas têm esse poder nas mãos, porque todos nós somos espíritos na matéria. A gente traz muito poder que a matéria não nos ensina a ativar. E aí a gente fica muito refém desse discurso vazio, desse verbo jogado fora, de todos esses acordos que a gente cria através do verbo. Sabe aquele negócio de, ah, eu te amo para sempre, a gente vai ficar junto para sempre, ah, eu não vivo sem você, ah, se você me largar, eu prefiro morrer. As pessoas criam, elas fazem contratos e acordos o tempo. Teve uma convidada que falamos disso. E veio contratos. Contratos feitos inconscientes, né? Do nada. Mas existe uma força que amarra o contrato. É. Pensa, entre eu e você tem um universo aqui, ó, esperando que a gente jogue alguma coisa no vento para amarrar o contrato. Tem filmes que mostram isso. Tem filmes que falam isso. E as pessoas falam, ah, mas eu não acredito. Cara, não interessa se você acredita, existe. Eles acreditam que você está aí à toa. Você não acredita neles, mas eles estão vendo você atuar. É que nem uma frase do filme do Ken Reeves, do Constantine, que a menina fala que ela não acredita no diabo e ele fala, mas ele acredita em você. Acredita, ele acredita em você. Então, é isso. Né? E tem um detalhe, tem um filme muito bacana que chama Os Outros. Você já assistiu? Nossa, esse é bom, esse é bom. Meu, aquilo ali, ele reflete muito do que a gente vive. Você acha... Aquilo ali é o que rola, né? Meu, é realidade. Ó, você acha que você mora numa estrutura, que a casa é tua e que a vida é tua. E aí, os espíritos que moram no mesmo lugar, em outros níveis e outros planos, acham que você é o intruso. E aí, por exemplo, eles querem te expulsar, teoricamente, da casa deles. Quando os planos estão abertos, ficam todos no mesmo tempo, espaço, só em mundos diferentes, mas tá tudo ali, junto e misturado. Aí você começa a sentir dor no corpo. Aí a dor é aqui, aí você vai ver, a dor tá aqui, aí a dor andou, a dor é na perna, a dor é na cabeça, a dor não tá em lugar nenhum, ela anda. E aí, todo mundo tem um nome bonito para uma dor esquisita. Ah, é tal coisa. Ah, isso. Jura que é? É uma dor que anda. Ah, então isso é isso. Você vai tomar um remédio. Você toma um remédio, o remédio não resolve. Não resolve. Aí dá aquela apaziguada, daqui a pouco a dor vem pior. E a dor começa a atrelar coisas do teu emocional. E aí a coisa vai crescendo, vira uma cadeia. E vai. Chegou no ponto que o espírito quer que você saia do lugar dele, você quer que o espírito saia do teu, e tem uma briga. E você acha que tudo que você passa a nível espiritual tem que ser mandado por um suposto inimigo. Você cruza o tempo todo com espíritos, você invade o tempo todo o espaço deles, eles invadem o teu, isso acontece o tempo todo. E você precisa de uma explicação, de uma justificativa para entender que tem um espírito no teu campo atuando. Olha que louco. É louco. É louco. Então, e aí a pessoa, ela vem procurar ajuda espiritual e ela vê que resolve, mas ela quer que você explique o inexplicável. As pessoas falam para mim, quanto tempo você leva para tirar esse espírito da minha casa? Eu falei, eu vou levar o tempo que tiver que ser. Meu trabalho só acaba quando acaba. Eu pego e não largo até resolver. Só que é o tempo dele e o tempo teu. Porque do jeito que ele tá apegado, você pode estar apegado a ele. Tem essa também, né? Não é? Olha isso. E as pessoas querem tempo. Eu quero resolver isso hoje. Eu não quero esse espírito na minha casa. Aí você... Não, pior que você vai perguntando, né? Mas o que você fez? Tal? Não, porque eu fiz uma magia que eu vi no YouTube, a pessoa faz, abre aquele portal transita tudo quanto é ser trevoso, e a pessoa quer que você feche isso imediatamente, porque ela só fez uma coisa errada. Uma bobagem. Antigamente tinha bastante disso, né? Do quê? Brincadeira do copo, né? Tabuija. Hoje tem mais, porque as pessoas aprendem, elas acham que elas sabem fazer magia, porque elas... mas aí faz cagada, né? Muita besteira, nossa. Eu devia falar assim, ó, você faz o que você quiser, eu só cobro para consertar, beleza? Eu ia ficar milionária, só disso, só para consertar. Porque todo mundo acha que sabe resolver. Gente, isso é uma profissão. O negócio é sério, eu estudo pra caramba. Eu testo, eu vou, eu acerto, eu erro, eu vou no largo. É uma profissão. Se todo mundo pudesse acessar o mundo espiritual e todo mundo pudesse resolver, estava com o mundo resolvido. É arrogância achar que a pessoa é tão poderosa quanto o cara que estudou e se dedicou a vida inteira a isso. E seja de qualquer profissão. O cara que domina, ele vive para isso. Isso é em todas as áreas e religião também. Religião também. É um negócio delicado e muito sério, porque se você não souber mexer, você arrebenta o resto. E eu conheço muita gente com a vida arrebentada. Por quê? Ah, porque ela achou que resolvia sozinha. É, então, eu já vi nesse negócio do copo aí, de nego fazer a brincadeira, o copo cair e o espírito vai pra casa e aí o negócio azeda, hein? Que aí não é coisa boa que vem. Ele diz que é tal fulano. É. Na hora que você tá brincando. Mas depois que dá uma merda, aí você vê que acontece. Mas olha, não precisa nem ser espírito ruim. Um espírito bom, bravo, ele vai te arrebentar do mesmo jeito. Porque você entrou no território dele, você tirou ele da zona de conforto dele. Você acessou uma frequência pelo teu erro, pelo teu acerto, eu não sei pelo quê. Você acessou uma frequência que invadiu o universo dele. Ele vai se livrar de você de um jeito ou de outro. Como? Cada um luta como sabe. É. Mas ele também vai defender o território dele. Então ele não precisa ser um espírito ruim. Ele pode ser apenas um bom espírito que se sentiu invadido por você. Teve um brother meu, isso aí a gente era adolescente, sei lá, 20 anos, 18. E ele nunca acreditou. E ele ficava desdenhando e zoando. A gente falava, falei, para, mano, para. Ah, não acredito, não sei o que, mamá. Teve um dia que esse cara... O cara acordou branco, mano. Branco, falou que aconteceu uns negócios na casa dele e ele escutava. Você não desacreditou? Agora eu tô aqui. Uns 3 dias, foi isso. E aí levaram ele no centro pra arrumar. E aí que aconteceu isso. E nunca mais esse cara ficou falando as coisas que ele falava. Olha, eu vou te contar uma coisa. Nós estamos num momento do mundo, onde a gente está tendo muita influência externa, né? Tem muitos seres de outros planetas que se acoplam aqui. E uma coisa que eles fazem é se acoplar a uma energia para dementalizar as pessoas. E eles não dementalizam porque eles querem destruir a pessoa. Eles dementalizam porque eles querem o conhecimento da pessoa referente a alguma coisa que interessa a eles. Certo. Tá? E aí, outros seres também estão entrando no nosso planeta porque eles estão se posicionando. Não sei se deu um boom lá no planeta deles, eles precisavam vir para cá. E aí tem uma leva de pessoas que está nascendo com um espectro autista, de um tempo para cá. Outro dia me perguntaram sobre isso. Começou a ter um recolhimento em massa. Tudo que é recolhido em massa vai para um plano que está numa esfera um pouco superior à nossa, para colocar estes seres deste outro planeta aqui. Por quê? Estes seres trazem uma sabedoria absoluta referente a alguma coisa que a gente precisa aprender. E nós temos como acolher e conviver. Só que na nossa ignorância, a gente quer adaptar eles, que têm o mesmo padrão, inclusive de aparência, de comportamento, de emoção, que vem tudo desse planeta. A gente quer adaptá-los à nossa convivência, à nossa rotina, à nossa sociedade. Em nenhum momento a gente está pronto para absorver o que eles trazem. E eles são absolutamente inteligentes para coisas específicas. Talvez eles não tenham necessariamente a habilidade do convívio social, que talvez seja o que eles vieram aprender. Mas eles têm habilidades assim, absurdas. Eles são verdadeiros gênios para coisas específicas. E aí, como tudo isso é muito recente, né? Aí o que subiu de massa vem descendo devagar. E eles entram numa leva gigante que estão aqui. Parece que de um tempo para cá só nasce dentro desse espectro. Caramba. E aí, na nossa ignorância, a gente quer adequar ao invés da gente entender o que significa isso. Esse convívio, esse entendimento. A gente tem uma guerra acontecendo lá fora. Mas a gente é tão alienado que a gente olha para o nosso umbigo e a gente acha que é o único no universo, que não tem mais nada lá fora, que eu não acredito em nada, que não existe nada. Sem entender muito, se eu olhar para o que está acontecendo, você fala, opa, tem alguma coisa acontecendo, porque os caras estão se acomodando aqui. Esse recolhimento em massa, esses acidentes que levam a multidão, essas catástrofes, até mesmo essa Covid, que, né? Tudo que está aqui, que sobe coletivo, fica aqui e depois vai descendo devagar para cumprir o que não foi cumprido. E quando entra essa leva, ela entra de uma vez. Então, você pega de uns 15, 20 anos para cá, parece que, entrou. E tá todo mundo achando que não, eu tenho o direito de não acreditar em nada porque eu vivo na minha ilha. Eu olho pro meu umbigo, tudo isso é besteira. Cara, é muita gente falando da mesma coisa. Como pode ser besteira? Tem mesmo. Tem muito canal hoje, bastante podcast de espiritualidade. Meu, tem muita coisa. Não dá para você mais viver alienado. A gente vai... Eu falo assim, o Brasil é um país novo. O Brasil é muito novo. Quanto tempo a gente tem? Agora você pega lá Estados Unidos. Estados Unidos tem verdadeiros programas sobre casas assombradas. Não, lá é outro papo mesmo. Fantasma. Lá é outro nível. Para lidar, eu fui convidada para fazer um programa lá, eu gosto muito disso aqui. Eu não consigo me ver lá. Eu até posso ir e voltar, mas não consigo. Mas pensa, a gente fala de casas assombradas, a gente tem outras estruturas lá fora, Europa, a mesma coisa. Tem vários documentários lá. No mundo. E aí aqui no Brasil a gente acredito nisso, vai ver que é para ganhar dinheiro. Gente, por favor, vamos sair desse lugar pequeno. Sabe assim, chega a ser mesquinho o jeito que o ser humano olha para o umbigo dele, parece que ele é uma ilha. Né? Tudo é do jeito... Não é. Eu acreditando ou não, o negócio existe. É melhor negar do que tentar entender, porque dá trabalho. Estudar dá trabalho, entender dá trabalho, né? Então, assim, já que negar me deixa mais leve e dá trabalho também, eu vou escolher negar, porque daí eu não preciso entender. Acabou. E vou viver a minha vidinha comum, até que o extraordinário aconteça na minha vida. Aí, eu corro. Eu corro para o terreiro, eu corro para a igreja, eu corro para... Eu corro. Aí alguém tem que me resolver agora, porque eu tive a capacidade de negar a minha vida inteira, e como eu... vou pagar aí R$10, eu quero que tire tudo isso da minha vida, porque eu quero fechar os meus dons, porque eu não quero ver espírito, porque eu não quero que o espírito me veja, porque eu não quero... É isso que eu escuto. Aconteceu aqui no canal, já. Isso aí. Da pessoa ver e não querer. Pedir ajuda pra mim. Eu caminhei pra um lugar e falei, vê lá, vamos ver. Certeza que você não... não quero. Tá tudo certo. Né? Não é assim que funciona. Não é assim que funciona. Não é assim que funciona. O fato de eu não quero carregar, não significa que eu vou deixar de carregar. Do mesmo jeito que a gente bloqueia um trauma e a gente não quer lembrar, não significa que aquilo não aconteceu. A gente bloqueia, né, uma sensação, uma emoção, um caminho, porque eu não quero olhar para ele. Não significa que ele não tá lá. Não significa que as coisas não vão acontecer, que esse universo não existe. Não significa. Só significa que eu, na minha ignorância, não consigo lidar. É isso. Mima, você acha que vai chegar um momento... porque a gente está numa transição, né? Transição planetária. Sim. Muito se falou isso. Você acha que em algum momento todo mundo vai cair o véu? Olha, de um jeito ou de outro vai. De um jeito ou de outro. As pessoas sempre brincam, né? É pelo amor ou pela dor. Cara, Eu lembro, minha mãe falava uma coisa, eu dava muita risada. E hoje eu entendo isso. Minha mãe dizia assim, você não acredita em nada até acontecer com o teu filho. Quando acontecer com o teu filho, você vai rodar terreiro, você vai rodar igreja, você vai fazer promessa, você vai fazer macumba, você vai fazer o que tiver, porque é o teu filho. E você vai começar a acreditar em tudo. E eu achava muito engraçado. Eu falava, mãe, eu não entendo o que você está falando. E hoje eu entendo. Porque, às vezes, por você, você se acha, ah, eu vou escolher se eu vou evoluir ou não. Cara, vai acontecer do teu lado e você vai ter que agir. Se não for por você, vai ser pelo teu filho, vai ser pela tua esposa, vai ser pelo teu pai, vai ser pela tua mãe, vai ser por alguém que realmente tenha peso pra você, pra te fazer andar. E aí, você pode não entender nada, mas você vai acreditar em tudo. Porque não é o fato de você não acreditar que deixa de existir. Né? Deus não deixa de existir porque meia dúzia não acredita nele. Ele está lá no lugar dele. Então, uma hora, por bem ou por mal, as pessoas vão acessar esse lugar. Né? Poxa, a ciência descobriu que existe um ponto no cérebro que chama ponto de Deus. E este ponto, ele precisa ser alimentado pela fé. A fé não tem a ver com religião. A fé tem a ver com o que você acredita. Por quê? Porque quanto mais você alimentar esse ponto, mais ele retroalimenta as células do teu corpo e te mantém saudável. Então, os milagres vêm desse lugar, do ponto de Deus. Olha que coisa louca. É a ciência falando. Não sou eu. Poxa, outro dia, uma faculdade... Estava me perguntando se eu poderia dar aula numa cadeira sobre espiritualidade, uma faculdade de medicina. Porque os médicos veem milagre o tempo todo e os médicos precisam ser ensinados a respeitar e a lidar com isso. Isso já virou matéria dentro da faculdade de medicina. É os relatos de EQM, né? Entendeu? Então, assim, vai chegar uma hora que vai apertando, vai apertando, vai apertando, vai apertando, e lá fora isso já existe. É aqui que a gente é muito resistente, porque a gente é muito bebê, a gente ainda se acha muito, assim, engatinhando. Engatinhando. É, comentar um lance que não tem nada a ver com o lance da espiritualidade, é que nem você viu como que tá lá fora, lá o AOE, com o oficial do exército, lá do negócio das naves, que tá no Congresso, hoje foi a 4ª reunião no Congresso, esse oficial, que ele alegou que o governo dos Estados Unidos tem naves e corpos alienígenas. E tá mó OE lá nos Estados Unidos por causa disso. E aí é a mesma coisa, uma hora ninguém vai conseguir mais segurar. Mas a verdade. Então... Ó, eu até entendo, eu não quero defender, tá? Mas eu até entendo o governo segurar algumas informações porque o povo entra em pânico. Não, eu super entendo também, imagina. Imagina, nós estamos aqui com o ET. Putz, vai ter uma fila de gente pagando ingresso para ver o raio do ET. Não, não, vai ter um monte de gente de vários tipos, né? Vai ter homem-bomba para explodir o ET. Vai ter os fuzileiros para matar o ET. Vai ter o povo reconstruindo réplica de nave para vender lá na porta. Ou seja... Vai ter religião. Do ET. Do ET. Então, vai virar um caos. Vai virar um caos porque a gente não tem estrutura para lidar com isso. A gente está falando em carro que voa agora e está achando o máximo. Cara, 20 anos atrás a gente tinha internet de escada. Ela fazia um barulho, demorava 3 dias para conectar, a gente achava o máximo. Hoje a gente pega o celular e está no mundo. E a gente olha aquilo e perde o dia inteiro assistindo vídeo de qualquer coisa. Do cachorro dançando. Você fala assim, meu, por que você não estuda para ter um emprego melhor? Não, eu estou vendo o cachorro dançando. Tá! Porque está tudo na palma da mão e ninguém sabe o que fazer com isso. Isso, muita informação, né? É muito lixo disponível e as pessoas não têm filtro para escolher o que, né, o que vão... Ah, mas é lazer. Não é lazer. Não é lazer. As pessoas estão viciadas em telefone porque elas estão achando lindo aquele negócio na palma da mão. E as pessoas são atropeladas, as pessoas caem num buraco, as pessoas... Tudo porque ela está ali, presa. É o novo vício, não é? A nova droga. Internet. Então você fala assim, para esse tipo de gente, jura mesmo que sabe lidar com extraterrestre, que traz uma dimensão de tipo, oi, quem somos nós? O não, cara tá ali preso no celular, ele vai olhar pro planeta, vai besteira, vai... Ah, e outra, o pessoal não tá ajudando nem o daqui que é ET, mano. Não é? Não, é, não ajuda nem o seu próximo, você vê o ET pra quê? Se odeia alguém porque tem o cabelo vermelho na internet e xinga, imagina o que eles não fariam com o ET. É isso, é. Então, assim, não... Eu acho que tem coisa que não dá ainda para ser liberado. Então, mesmo espiritual e ufológico. É, então, para tudo, tem um tempo. A gente tem um tempo de maturidade, maturação. E a gente já está tendo acesso a coisas muito legais. Cara, você falar que você quer determinar a estrutura da tua vida para você cumprir a tua meta, o teu objetivo, e você poder direcionar a energia e conseguir... Pô, já é fantástico. Você já está muito além do que teus pais viveram, que eles viviam no mínimo, do que teus avós viveram, que eles nem sabiam que isso existia. A gente já deu um salto e a gente não sabe usar. E as pessoas ainda estão misturando tudo na mesma panela e tentando destruir porque ela não sabe acessar, ou porque ela tem medo, ou porque apavora. Imagina o que a gente vai fazer com algo maior do que isso. Vai virar bagunça. É. E assim, de verdade, eles não podem destruir esse planeta, porque esse planeta tem... Ai, tem uma função, tem, né? Eu brinco, né? Tem o quequê para todo mundo lá fora. Por isso está todo mundo olhando para cá. Ninguém olha para outro lugar que não para a mina de ouro. Para eles é uma mina de ouro, a gente não sabe o quê. Talvez eles já entraram em colapso, talvez eles estão no limite, talvez aqui seja muita coisa. A gente não sabe. E a gente não está preocupado em aprender. Você viu que o submarino lá, ninguém quis ir atrás. Por quê? Ó. Verdade. Meu, se você não conhece o fundo do oceano, você acha que você vai dominar outra coisa se você não está com medo de olhar para cá? Por que as potências fantásticas e maravilhosas não colocaram alguma coisa? Opa, estou mandando aí, a gente vai mostrar para que nós, né? Para que viemos? O poder que nós temos. Não. Aí você fala, não, por quê? O que tem ali? O que também não foi revelado? O que não falaram? O que não contaram? Por que não arriscaram? É. Por quê? Tá, tem um monte de coisa que aí. Por que não, né? Tem muita coisa. Exatamente. E aí, olha que louco, vou contar uma loucura. Dentro da cultura Yorubá, existe uma estrutura que é um demônio. E esse demônio se chama Olokun. E ele mora no fundo do mar. E todo mundo que tem um pouquinho mais de conhecimento jamais desafiaria Olokun. Porque ele tem uma força tão absoluta que ele seria capaz de mover as placas do planeta e criar verdadeiros desastres para a humanidade. Então, ninguém mexe com o Olokun. E ele mora no fundo do mar. E aí, se você for olhar pela cultura, né, Yorubá, jamais desafiariam o Olokun, porque sabem que não pode lidar. E isso está no nosso inconsciente. Porque todas as almas vêm do mesmo lugar. E a gente tem um nível de consciência que entra em contato com esse inconsciente. A gente não sabe por quê, mas a gente sabe que é melhor não mexer. E tá lá. E aí você pega uma cultura de 6.000 anos que conta coisas que você acha aparentemente bonitinho e engraçado, mas aí acontece uma coisa dessa com milionários que valem assim e ninguém vai atrás. É. E eles foram avisados que podia ter dado, ia dar merda, né? Mas eles foram. Porque o aparelho lá, ele não estava tão preparado ainda. Aquele aparelho não, mas as grandes potências não tinham um submarino capaz de fazer isso, de ir buscar? Claro que tinha. Então, por que não foram? Claro que tinha, os caras têm, meu. Entendeu? você está entrando num outro território, de alguma coisa que não foi falada, as pessoas estão olhando muito pro e não estão entendendo que está tudo nas entrelinhas. Pior que é isso mesmo. Mas tá aí, né? Fazer o quê? Sumiu, fazer o quê, né? Então, foi recolhido aí em algum lugar, daqui a pouco aparece numa nave, num outro lugar. Oi? Né? Oi? Aí você fala assim, ah, mas eu não acredito. Tá, tô aqui aberta a tudo, o que vier eu falo. Eu não desacredito de nada. Você é 20 anos, vamos colocar aí 20 anos, 25 anos atrás, 30 anos atrás. 30 anos atrás eu tinha 15 anos. Nunca ia imaginar que eu ia estar conversando com você aqui. Isso é coisa de que eu assistia na TV, sessão da tarde. No Jackson que tinha. Então, meu, não dá para desacreditar de nada. Não dá. Tudo aquilo que o homem reproduz, tudo aquilo que o homem pode criar, tudo aquilo que o homem pode imaginar, ele pode criar. Então, todos esses filmes futuristas, já existia a estrutura lá. Ai, pensa, tudo. Pensa, quantos anos os Jetsons, com carros voadores, não sei o quê. Aí vem o Elon Musk, ele criou o quê? Ele não criou nada, ele copiou os Jetsons. Quem desenhou os Jetsons é que criou, que intuiu, que foi buscar. O cara só está repetindo o que alguém já estruturou. Cientistas conseguiram fazer o teletransporte de uma partícula. Conseguiram. Mas é uma partícula. Mas conseguiram fazer. Começa assim. Então, assim, para onde está indo tudo isso e a gente ainda está questionando se acredita? Eu falo assim, tudo é uma questão de quanto tempo a pessoa leva para fazer o que tem que fazer. Acabou. Seja lá o que for. É para voar, é para transporte, é para isso, é para aquilo. É uma questão de tempo. Tudo é possível. Tudo é possível dentro desse universo, porque nós somos muito transitórios, a gente acha que é tudo muito definitivo, tudo muito engessado. Cara, para. As pessoas estão engessadas aqui ainda. Quando elas falam de energia, se o cara pode transferir uma partícula, por que o Exu não pode abrir o caminho? Né? Se o cara pode criar algo para cima, para baixo, por que que ele não tem uma energia aqui que está cuidando disso tudo aqui muito de perto e pode muita coisa? Você que não sabe acessar, essa é a diferença. Porque quando você sabe acessar, tudo flui. Mas mesmo quando flui, aí, agora eu vou ser assim, né? Agora eu vou dar um tiro no pé, mas vamos lá. Mas mesmo quando você tem todo esse poder e tudo pode, e tudo flui, você também não sabe muito para onde vai. Entende? Porque a gente não tem dimensão do todo. A gente tem dimensão de, tipo assim, quando você fala de um carro top, você imagina o carro top, até aquele carro. Aí tá bom, você chegou naquilo, aí tá tudo bem, tá com a tua casa, tá com o teu carro, tá com a tua vida, tá... E aí, depois? Você vai pra onde? Aí você fala, é isso. A gente não tem muita dimensão de onde pode ir, o que pode fazer. Por mais que a gente ainda consiga acessar essas forças, a gente é muito pequeno, perto das possibilidades. Então, vamos ajustar tudo que a gente puder dentro dessas possibilidades e viver o melhor possível. Porque pensa, a criação ela é generosa e abundante. A gente nasce com infinitas possibilidades. É a gente que vai podando no meio do caminho, com as nossas besteiras, com os nossos erros, com as nossas péssimas escolhas, com os nossos traumas, com os nossos apegos, com as nossas crenças. Nós, pensa, não nasce... De alguma forma, assim ou assado, tudo é perfeito dentro da criação. Quando você julga o outro imperfeito, o julgamento é teu. Para a natureza dele, ele está dentro do que ele podia ser e acabou. E está tudo lindo. E tudo caminha de forma generosa e próspera. E aí, no meio do caminho, a gente vai achando os erros de percurso. Em algum momento, a gente sempre, de tempos em tempos, assim, a gente sempre acha o ponto de ajuste. E aí cabe a nós escolhermos se vamos fazer esse ajuste ou não. O tempo todo a gente tem chances e possibilidades. E a gente escolhe. E a nossa vida depende das nossas escolhas. Mas é tudo, né? Tudo vem da gente. Né? Tudo que acontece Nossa vida é responsabilidade nossa. Você sabe que a gente olha sempre para um pedaço muito pequeno, né? Da nossa vida, da nossa história. É desse tamanho para o drama e desse tamanho para o sonho. Então o drama é uau! Ai, porque eu sou assim? Porque fulano, isso, aquilo comigo. E o que, que você quer da vida? Ah, eu quero ser feliz. Gente, é trágico. Quando eu escuto isso, me dói no coração. Porque felicidade traduza, né? O quê? E eu sempre falo para as pessoas, nós temos várias áreas na nossa vida, várias áreas. Você não precisa estar com tudo 100%, mas se você tiver com tudo mais ou menos igual, que seja 40%, mas tudo 40%, a tua vida flui. E a tendência é você expandir de forma equilibrada. Quando você tem, você fala, ai, meu trabalho é maravilhoso, mas o resto é tudo ruim. Meu, tá tudo ruim. Ah, eu tenho tudo bom, mas só isso ruim. Tá tudo ruim. O ruim sempre vai roubar a energia do bom. Sempre. Sempre vai roubar muita energia. Então, se o ser humano conseguisse só entender que a vida tem, né? É como uma grande fatia de pizza. Tem as partes. E todas essas partes precisam estar em equilíbrio. Uma dessas partes tem a ver com espiritualidade. Não tô nem falando de religião. Eu tô falando de fé. Eu estou falando de transformação, eu estou falando de possibilidades ligadas a esta área. Porque é uma área, você acreditando nela ou não, ela existe na tua vida. Então, se você alimentar esta área, como você alimenta todas as outras, a tua vida vai fazer assim. Já vai sair do lugar que está e vai dar um salto. Só de você alimentar. Se você aprender a cuidar e você aprender a lidar com isso, aí expande, ninguém mais se segura. E isso porque a gente não sabe ainda qual é o limite disso. A gente está lidando assim, se eu falar tudo, quem manja muito, domina muito, trabalha muito com isso, ainda está ali nos 60%. Então você não pode falar que isso não existe. Não tem como. Dá certeza, momento, as pessoas dão certeza, não existe. Pô, como você sabe que não existe, mano? Em algum momento, isso vai te pedir para olhar. Tudo aquilo que você nega volta para a tua vida te pedindo atenção. Seja lá o que for, qualquer área da tua vida, família. Ai, eu odeio aquela pessoa, eu não quero saber. Em algum momento, isso vai voltar para a tua vida te pedindo atenção. E você vai ter que resolver. Para tudo, para tudo. Trabalho, para família, para relacionamento, para tudo. E espiritualidade vai te cobrar em algum momento, porque é uma área que você negou. Acabou, é uma regra do universo, não é minha regra. Eu já observei muitas pessoas que passam, pelo meu atendimento e tal, e é isso, é regra. Não fui eu que fiz a regra, eu só vi que resiste. Então eu tento fazer com que as pessoas abram a cabeça para isso cada vez mais. Independente, elas precisam acreditar em mim. Elas têm que acreditar que existe alguma coisa que elas estão negando. E que se elas aceitarem, vai ser meio caminho para tudo dar certo. E depois, procura seu caminho. Não, não precisa nem falar comigo, acreditar em mim, confiar. Só precisa entender que isso existe. Ponto. É uma regra do universo, não é minha regra. E se você não negar, a chance de você olhar para isso e isso olhar para você é enorme. E aí a tua vida tende a dar muito mais certo do que errado. É isso mesmo. É isso. Galera, deixa eu dar um toque pra galera aqui, que é o seguinte, nosso papo tá muito bom. Daqui a pouco vamos bater 2 horas já de papo, você acredita? Ai, que delícia! Mas é o seguinte, galera que quer uma leitura de... Búzios? De Búzios, claro! Tá aqui. Então, vamos ajudar o canal com um superchat de vintão ou Pix, que aí a Yami vai fazer uma leitura de Búzios, tá bom? E como que funciona, amigo? O que você precisa para essa leitura? Eu preciso só do primeiro nome da pessoa e da data de nascimento. Aí eu já dou aqui uma olhada na vida dela e, claro, me manda uma questão, Qualquer questão, meu relacionamento, isso, aquilo, não importa, mas manda a questão. Eu, às vezes eu jogo e a pessoa fala assim, não, eu quero saber da minha felicidade. Oi? Não, eu quero saber do meu emprego, do meu trabalho. Eu quero saber da minha saúde. Eu quero saber do meu relacionamento. Manda uma pergunta ligada a isso. Sabe o que a gente pode fazer também? Você está falando do jogo de búzios. As pessoas que se inscreverem lá no é o quê? No teu WhatsApp, no teu canal, enfim. Você pode sortear um livro, ó. Olha, também. Uma boa. Vou estar aqui oferecendo um livro para o teu público e um planner. Tem um planner onde eu ensino as pessoas a projetar cada área da vida. Lembra aquela pizza que eu falei? Então, esse planner, ele é bem legal, porque ele é dividido por áreas onde a pessoa pode programar as áreas da vida dela. E aí eu vou dando orientação como fazer isso. Eu vou fazer algo... Vou pegar um kit com você e vou fazer um outro dia um sorteio para a galera. Perfeito. Tá aqui o kit para o teu público, com todo carinho. Perfeito. Isso, posso fazer um sorteio geral e posso fazer um sorteio para os membros também do canal. Perfeito. Membros do canal. É isso. Então, são dois kits bem legais. É. Certo? Então, galera, quem quiser aí fazer uma leitura aí, puder ajudar o canal, vim ter um superchat ou pix, tá bom? Vamos lá. Nath, que é minha moderadora, sempre me ajuda aqui. Então... ela já mandou aqui para mim um grande... Opa! Natália Verselli 2/8/92. Aí ela quer saber. Gostaria de saber sobre amor e desconfiança. Tá. Vamos lá, a Nath, boa noite, querida. Eu tô vendo aqui, eu tô fazendo um cálculo, né, para entender um pouco como ela pensa. E ela traz Ogum, né, nos pés, no caminho. E geralmente, Ogum é muito desconfiado, né? Ela é uma pessoa que ela é muito desconfiada. Então, assim, é muito difícil acreditar. E se pegar um erro, esquece, porque não vai acreditar mais mesmo, tá? Então, vamos lá. Deixa eu ver a sua situação atual. Nath, vamos lá. Você pegou um erro. Você não consegue mais retomar a confiança, meu amor. Então, essa estrutura vai ser você tentando provar que está certa e a pessoa tentando provar que você está errada. Virou sofrimento, tá? Você precisa passar dessa fase. Ou você vai ficar presa nessa roda, extremamente insegura e sofrendo, ou você vai virar essa página e vai perdoar de verdade, ou de verdade termina isso, parte para outra. Porque depois que você pega uma mentira, tudo que se fala é mentira. Tá bom, meu amor? Acalma esse coração, faça uma escolha sábia e tome uma decisão. Essa é a minha dica para você. Interessante, hein? E desconfiança, eu não vejo muito a galera pedir tiragens sobre desconfiança. Mas existem algumas estruturas que elas... é como se elas procurassem o erro, né? E aí, depois que ela acha o erro, tudo que vier é mentira também. Não dá mais. Não, sabe assim, o cristal que quebra? Depois que quebrou, não tem como você colar um cristal. Acabou, ele não é mais cristal. Acabou. Mesmo que role a verdade, mas não tem mais jeito. Eu sempre brinco, né? Eu falo assim, eu prefiro que você me conte uma verdade dolorosa do que uma mentira bonita. Porque com a verdade, eu vou ter o que fazer. Eu vou poder escolher. E com a mentira, você vai tentar me iludir e continuar me enganando. Então, eu também, eu falo assim, eu pego raiva da pessoa que mente, não importa qual o tamanho da mentira. Então, existem algumas estruturas, principalmente quando estão ligadas a Ogum, que elas não suportam, e elas pegam mentira, assim, longe. E tem gente que quer dar uma enrolada na espiritualidade, né? Eu tô ligado. Tem muito. Isso eu sei que não tem como enrolar a espiritualidade. Não, você pode enrolar qualquer um aqui terreno, mas espiritualidade não tem como enrolar, gente. é real. Não é? É. Então, assim, quando a pessoa fala de desconfiança, já é. Ó, no nosso discurso, a gente já tem a resposta de tudo. É que a gente precisa ouvir de fora porque a gente não quer acreditar. De tão absurdo que às vezes é, sabe? Verdade. Boa. Boa. Galerinha, é o seguinte. Tem uma galera ajudando com o Pix aqui. Muito obrigado mesmo. Vocês não sabem como ajuda o canal. E entra naquele lance da energia de troca. Fala aí, Mi. Gente, eu acho que prosperidade é você contribuir, você multiplicar, você dividir, você ajudar aquele que está trabalhando, que está correndo para trazer para você informações importantes. Ele está te dando isso. Ele não está te vendendo. Então, você olhar para isso e ter gratidão, qual é a forma que você pode fazer? Uma delas é trocando no dinheiro, porque dinheiro é a energia que corre o mundo. Então, multiplica isso. Vocês vão ver como isso volta para vocês. Certo? Então é o seguinte, para ser justo, né? Eu vou dar prioridade para a galera que fizer. Ok? E aí, com o tempo, se sobrar um tempinho aí, a gente faz da outra galera. Tá. Okay? Então vamos lá. Então a Natizinha acabou de rolar. A Nath sempre faz isso para mim. A Rose também fez, que eu já vi. Aqui, então ela manda aí, ó, Rosinane Pereira Lopes, 30/6/73, gostaria de saber sobre espiritualidade. Nossa, que pergunta bacana para ela, tá? Vamos lá. Ela traz um 11 na cabeça e um 9 nos pés. Rose, você tem um portal espiritual na tua cabeça. Eu diria que você traz uma energia de sacerdotisa. Você é muito correta, você é muito justa, mas você se perde muito, porque você orienta todo mundo e você não consegue se orientar, você fica na dúvida, você tem medo de julgamento, você tem medo de crítica. Isso te põe num lugar até desconfortável quando você precisa tomar uma decisão. Mas você é uma pessoa muito protegida e muito iluminada, tá? Pensa nesse caminho de sacerdote, de sacerdotisa, que ele é muito bacana. Eu falo sacerdotisa, gente, mas pode ser um líder de qualquer religião. Quando a pessoa tem esse canal aberto com o número 11, a pessoa tem uma estrutura muito sensível, né, ligada à espiritualidade. E, com certeza, ela tem caminhos para trabalhar nesse universo, tá? Boa! E, amor, o jogo me deu um 5 negativado, ou seja, quando você tá bem, de grana, de amor, você tá aberta para o trabalho espiritual, para o caminho, para ajudar, para doar. Mas quando você não tá tão bem, a primeira coisa que você bloqueia é a tua espiritualidade. E deixa eu te dizer uma coisa não tem nada a ver com a outra. Trabalhando a tua espiritualidade, provavelmente você abre os teus caminhos. O que você não pode bloquear é o teu ponto principal. E o teu ponto principal é a tua mediunidade, que é maravilhosa, tá bom? Confia que não é isso que atrapalha os teus caminhos. Teus caminhos, eles podem estarem atrapalhados por outros motivos, até por decisões tuas, mas não tem nada a ver com a espiritualidade sempre vai te proteger, sempre vai te amparar e sempre vai te dar condições de estar cada vez melhor. Confia, eu tive que confiar e valeu a pena, então, do fundo do meu coração, confia. Você vai ter muito sucesso se você desenvolver e trabalhar toda a tua mediunidade. Você é linda e teu caminho é lindo também. É isso. Show. Bora pro próximo. Vamos lá. O André tá aqui, que ajudou também. Mandou aqui o André. Deixa eu ver qual que é a dele aqui. André Luiz Freitas. Vamos lá. Gostaria de saber se fico ou saio do meu relacionamento. André Luiz Freitas, 5/3/76. Tá, 976. Nossa, ele tem um xangozão. 5. Bom, deixa eu te dizer uma coisa, querido. Você é uma pessoa que gosta muito de ser reconhecido, de ser valorizado, de ser adulado, de ser paparicado. Quando as coisas fogem um pouco disso, você se sente rejeitado. Então, algumas coisas não têm a ver com o teu relacionamento, tem a ver com energias que você já carrega. De alguma forma, se tudo vai para rejeição, você atribui isso à pessoa que está do teu lado, né? Então, assim, primeira coisa, veja o quanto você está carente e dependente dessa atenção que você provavelmente não está tendo. E segundo, você precisa entender que você está muito próximo de uma virada de ciclo. Você é de 76, você deve estar com 47 anos. Você está entre o ciclo 6 e o ciclo 7. O ciclo 6 é prosperidade e o ciclo 7 é espiritualidade. Quando você começa a se aproximar desse ciclo de espiritualidade, parece que nada mais cabe, porque você sabe que você vai dar um salto. Então, não tem a ver com o teu relacionamento, tem a ver com o teu ciclo, com o teu momento. Então, essa escolha é muito delicada. Olha para você, veja o que você quer da tua vida, o que você quer da tua história e veja se essa pessoa que está te acompanhando está somando ou está começando a cansar, tá bom? O jogo diz: esse relacionamento está sem vitalidade, ele está sem prosperidade. Ou seja, se você gostar muito dessa pessoa, tenta ressignificar isso. E se você achar que não gosta tanto, encerra e segue. Não perde mais tempo com isso, porque este ciclo que vem, ele vai dar uma grande virada na tua vida. E você precisa de energias afins com os teus propósitos, tá bom? Um relacionamento sem prosperidade, sem vitalidade, parece que ele não é mais compatível. Então, ou você luta para mudar isso, se você gostar muito, ou você admite que viveu o que tinha que viver e deixa aí. Sabe, gente, amor não precisa ser para sempre. Você pode carregar o que você viveu dentro do teu peito como uma experiência, mas você não precisa estar com essa pessoa para sempre. Os relacionamentos, eles trazem para a nossa vida aprendizados. E se você aprendeu o que precisava com essa pessoa, liberta e deixa aí, tá bom? Essa é minha dica para você. Dica da noite. Né? Dica da noite. Dica da noite. Vamos para o próximo... Meu grande moderador, meu brother, está todas as noites aqui na nossa live. Grande. Cadê? Ah, não. É ele mesmo, Ed. Vamos lá. Edson Lopes. E ele manda aqui. 3 do 770 sobre saúde e no profissional e espiritualidade. Ele quer tudo, né? Você quer um combo, né? É um combo. Vamos lá. Meu amor, ele passou por uma essa semana, hein? É. Hoje, é. Mas tá bem agora. Bom, vamos lá. Você traz uma energia de muito movimento, de começos, de... Sabe, você tem uma característica muito enérgica, mas você é muito emocional. E quando alguma coisa pega o teu emocional, explode, provavelmente na saúde. Tá? Então, você precisa equilibrar esse teu emocional. Você não pode levar tudo a ferro e fogo, porque não é assim que você resolve. Só que esse emocional precisa de equilíbrio, senão ele vai te prejudicar muito, tá bom? Bom, deixa eu ver o teu profissional. Bom, o teu profissional tá crescente, tá bom, tá próspero, e você tá muito perto de uma mudança profissional. Provavelmente tem aqui uma abertura de campos para você dar um salto. Eu não sei se dentro do que você trabalha, porque você não comentou, ou para alguma coisa que você está querendo há muito tempo fazer, tá? Aqui abre um Obará. O Obará é energia de prosperidade. Então, quando ele vem dizendo que os teus caminhos estão abertos para uma grande mudança. Lembra disso. Equilibra o teu emocional, porque o teu emocional arrebenta na tua saúde, te deixa desestruturado e também desestrutura a tua espiritualidade. E confia na mudança que está vindo para a tua vida ligada ao profissional. É uma coisa que você sempre quis que mudasse. Só que assim, toda mudança é difícil, toda mudança é ruim. Às vezes você fala, meu, eu não acredito, eu vou perder isso, e se eu não conseguir aquilo? Confia. O universo é generoso. Ele não vai te tirar nada se ele não tiver um plano para você. Confia nisso. E confia no que te guarda, porque você sabe o que te guarda. Você é muito forte. Você sempre consegue o que você quer e você se livra de coisas absurdas. Então você sabe o que te guarda. Tá bom, meu amor? Sucesso! Sucesso, Red. Show. Vamos lá. O Adílio, valeu pelo super aqui. E vamos ver o que o Adílio quer. Vamos lá. Adílio José Costa, 24/1/85, área espiritual e sentimental. Deixa eu ver, peraí, só a data 24/1/85. 11, é outro que traz 11 na cabeça. Que engraçado, hein? Seu público é muito espiritualizado, mais do que eles imaginam. Ah, não, a galera é bem espiritualizada. A galera bem, nossa, e assim, olha, espiritualizado é uma coisa, portais espirituais é outro. Então, ele tem um portal espiritual também na cabeça, ele traz um número, né, que é o número 11, e esse número 11, ele é muito passível de desequilíbrio. É como se a pessoa sentisse saudade de casa, né? Então, assim, aquilo que está muito desconfortável te leva para um outro lugar de desconforto para tirar o foco. Meu querido, você também tem muita energia. Você tem uma espiritualidade muito linda, você precisa, lógico, trabalhar. Quando eu falo, gente, trabalhar a espiritualidade, trabalhar a sua mediunidade, as pessoas falam, ah, eu vou ter que achar um lugar porque eu tenho que trabalhar. Meu, estuda. Desenvolve, dá caminhos para os teus guias se aproximarem, cria possibilidades para permitir que todo o conhecimento que eles estão mandando para você chegue até você, né? Eu acho que é bem por aí. E o teu sentimental é como se você vivesse num looping, né? Você se envolve, gosta, de repente estranha, de repente não quer mais, de repente tudo está muito confuso, de repente você não sabe. A gente tem que parar de depositar a nossa felicidade no outro. O outro é só um companheiro do nosso caminho, o outro não é a nossa felicidade. Então, se estiver pesando muito, deixa aí. Se estiver desconfortável, deixa aí, dá um tempo para você. Gente, eu fiz uma coisa esse ano que eu não acreditei que eu ia fazer na minha vida, mas eu fiz. Eu fechei com o Exu. Esse ano eu fechei com o Exu. Eu falei, eu não quero me prender a nada. Eu vou me dar a oportunidade de permitir que eles me tragam o que é meu. E eu só vou estar disponível para isso. E aí eu vi um boom de verdade na minha vida, porque a gente faz escolhas baseadas em nada. Em trauma, em aparência, em crenças, em nada. É uma necessidade de felicidade que a gente não encontra no outro. E aí o outro vira um fardo e você não sabe como sair disso, e você não sabe o que fazer com isso. Então, se você puder, se dê a oportunidade de viver esse momento com a esquerda e permita que ela traga para você o que é teu. Sem que você escolha, permita que ela te traga o que é teu. Que fique na escolha deles, não na tua. E aí eu tenho certeza que você vai trabalhar a espiritualidade, você vai trabalhar o teu emocional e provavelmente você vai abrir o campo para bons relacionamentos. Porque o nosso crivo para relacionamento é muito ruim. A gente não tem filtro. O nosso filtro é baseado em nada. Tá bom? Então a minha dica, se dê um tempo para você encontrar o que você de verdade quer na tua vida, porque você tá bem perdido. Boa sorte. Boa sorte, hein? Eu já tive dedo podre. Ainda bem que eu não tenho mais isso. Gente, o que é dedo podre? O que é dedo podre? É. Ah, quando você acaba escolhendo uma ziquezira na sua vida. Uma vez, eu atendi uma cliente que ela falou assim, nossa, eu devo ter dedo podre, porque eu só traio alcoólatras. Eu falei, jura? Ela falou, Eu falei, mas onde você encontra seus relacionamentos? Ah, na noite, nos bares, nas baladas. Ah, então aí. Eu falei, cara... Então é isso. Né? Tá explicado. Caralho, eu só arranjo mulher assim, assim, assim. Mas como que você escolhe seus relacionamentos? Ah, eu adoro uma bunda. Oi? Oi? É assim que a pessoa escolhe um relacionamento? Ela vai ter o quê como retorno? Entende? O povo tá meio perdido. Outro dia eu escolhi uma mulher que ela falou assim, atendi uma pessoa que ela falou assim, meu, se esse cara, eu quero um relacionamento bacana, se o cara tiver um emprego, já tá ótimo, porque todos que eu me relacionei eram desempregados. Eu falei, oi? Tá escolhendo errado. Não, cara, daí você fala, meu, se a pessoa não tem responsabilidade com a vida dela, ela vai ter com a tua. É. Não, gente, parou, tem que parar com essa loucura, parece loucura mesmo. O melhor não é deixar fluir? Em vez de ficar querendo escolher? Não. Se você vai trabalhar numa empresa, a empresa quer o teu currículo. Se você quer um relacionamento, por que você não escreve o que você quer desse relacionamento? Quais as características que são importantes que essa pessoa tenha? Porque, se você gosta de balada e a pessoa odeia, já deu ruim. É. Se você gosta de carne e a pessoa é vegetariana, já deu ruim. Se você gosta de bebida e a pessoa tem ódio porque o pai, o irmão, o avô bebia e não sei o quê, já deu ruim. Então, por que você não escolhe alguém que esteja numa frequência compatível com a tua? Escreve isso. Eu quero uma pessoa assim. Você pode decidir até se você quer que a pessoa seja a cor que ela tem, o cabelo que ela tem, o jeito que ela tem, as características que ela tenha. Porque o universo tem tudo isso na gaveta deles. Ele só vai afinar isso com isso. Só que se você não tem critérios, que critério que você vai dar para o universo colocar essa pessoa no teu caminho? Nada. Então, deveria ter currículo para relacionamento também. Porque uma coisa é pegada. Ah, eu quero pegar, então eu quero isso. Não, mas eu quero casar, eu quero constituir família, eu quero passar minha vida do lado dessa pessoa. Por que não ter currículo? A minha querida amada esposa, eu visualizei ela numa tela mental. Currículo. Você determinou. Entendeu? Então, tem mais chances de dar certo do que dar errado. Agora, se a gente não tem equilíbrio financeiro, se a gente não tem equilíbrio emocional, se a gente não tem a educação, se a gente não tem o básico para existir, a gente acha que a gente tem frequência para atrair alguma coisa boa. Não. Você está tudo desequilibrado, né? Quando o povo fala assim, foi sorte. Aí eu fico pensando, né? Para os ciganos, sorte é uma magia lançada ao vento. Sorte, a palavra sorte vem de sortilégio, magia, determinação. Então, quando você joga no vento, eu quero uma pessoa assim, essa pessoa aparece, foi uma determinação. Né? Ai, nossa, dei sorte, uma pessoa do jeitinho que eu queria. Não, você determinou. E do mesmo jeito que você determinou o bom, você determina o ruim. Ah, eu só arranjo o cara assim. Só arranja mesmo. Ai, pra mim só parece dedo podre. Vai ser. Entende? Qual é teu filtro e o que você quer? E tudo é assim, gente. Se você quer casar, é uma coisa. Se você quer pegada, é outra coisa. Só que dependendo da tua carência, você casa com a pegada. E dá ruim no final. E aí aí tem aquelas pessoas que falam assim, não, eu conheci meu marido no, sei lá, mas eu achei que ele ia mudar depois que casasse. Ué, você não conheceu ele lá no swing? Ia mudar o quê depois que casasse? O que mudou? Porque ele casou? Gente, olha que delírio. Conheci não sei onde. Não, mas eu achei que depois que ele casasse ele ia parar. Oi! Baseado em quê? Então, assim, né, é muito delírio. Às vezes da pegada se estende, vai. Quando você vê que você está casada, querendo que a pessoa deixe de ser o que ela era. Mas você só queria uma pegada, você não queria casar, mas casou. É. Tem essa. É isso. Vamos para mais uma? Vamos. A grande Isis. E a Isis aqui, ela é velha no meu canal, hein? Isis. A Isis é velha, hein? Isis tá bem, quase no início do canal, quase. Vamos lá. Isis, 14/11/87, vida amorosa. O amor está no ar. Todo mundo querendo saber da vida amorosa. 987. Outro 11 na cabeça. Olha que engraçado, né? As pessoas que têm essa espiritualidade do 11, elas se relacionam muito mal com o emocional, né? Então, quando você fala um 11 na cabeça, falando de emocional, eu pergunto, é um emocional baseado em quê? Para relacionamento. É uma carência absoluta, porque essa energia sente muita saudade de casa. É muito espiritual. E aí se apega naquilo que está por perto. Então, meu amor, vamos lá. Se você olhar para a vida, determinando aquilo que você quer, teus relacionamentos tendem a dar muito mais certo do que você olhar por carência. Não existe sorte para relacionamento, existe determinação. Porque você pode escolher, isso cabe, isso não cabe. Ou eu vou ficar com isso só porque é o que tem, né? E o 11 tende a ficar com o que tem porque tem medo de não ter. Então você querer tirar alguma coisa de nada, não consegue. Você tem um caminho maravilhoso dentro da espiritualidade. Você é extremamente amorosa, mas você não é uma pessoa muito fácil de lidar. Você é muito geniosa e você tem um temperamento muito forte, tá? Você tem caminhos para felicidade num relacionamento, sim, mas sempre com muitas brigas e muitas desconfianças. Então, eu diria para você, desata esse nó de desconfiança, porque se você esperar sempre o pior, você vai ter o pior. Não tem jeito, né? Você está procurando o pior. Quem procura, uma hora encontra. Não porque tenha aquela energia, mas porque você vai achar aquela energia em algum lugar, você vai colocar lá, seja lá onde for. Então, desapega um pouco dessa busca, desse pior. E confia. Tá te fazendo bem, tá te fazendo feliz, deixa fluir, mas tenha filtro. Que não seja por carência, que não seja por cobrança. Tá bom? Se relaciona olhando para esse outro, porque você não olha muito para o outro. Com esse gênio mais autoritário, mais difícil, você está sempre olhando para as suas necessidades. Isso não é troca. Relacionamento é troca. Vai dar certo se trocar. E se não tiver troca, não tem o que fazer. Vai ser só cobrança, só briga, só confusão. Tá bom, meu amor? Olha para isso. Mexe um pouquinho nisso, desata esses nós e vai ser feliz, que tem muita coisa para viver. Um beijo. Boa. Boa, boa. Acho que temos mais dois pra gente fechar a nossas tiragens, tá bom? O Ismael Moraes. Vamos lá, 25/8/74. Vida amorosa. Também. Se ele quer saber se um relacionamento está próximo. Se um relacionamento... Se há possibilidade de um relacionamento próximo. Tá. 13, 6, 8. Ó, vamos lá. Ele tem uma energia do 10 na cabeça. Então, Ismael, você é um cara de fé. Você é uma pessoa da fé. Né, energia de Oxalá na cabeça, só que Oxalá ele é muito contestador. Então, por mais que ele vibre na energia da fé, você é uma pessoa que contesta tudo. E você tende a demorar muito para tomar uma decisão, todas essas, assim, tudo isso é muito lento, tudo é devagar. Depois que você toma a decisão, acabou, você vai para cima e acabou, mas você demora muito para tomar uma decisão, tá? E você contesta muito tudo que acontece. No campo dos relacionamentos, você até tem opções, mas você sabe o que você quer. Então, diferente do que eu disse até agora, confia naquilo que você quer. Não aceita qualquer coisa, porque opção você tem. Tá? A tua energia atrai muitas pessoas. Mas aquilo que você quer ainda vai levar um tempinho. Eu diria para você que lá para o fim do ano. Não está longe, está perto. Passa muito rápido. Mas não se perde com bobagens, não. Confia no que vem para você. Dá seu tempo e deixa chegar. Lá para novembro, dezembro. Tá bom, meu amor? Poxa, o final do ano tá aí já, meu. Felicidades. Final do ano tá aí, mas para quem espera é muito tempo, né? Ah, esperou até agora, meu. Só uns meizinhos é nada. E ele sabe o que ele quer. Ele contesta muito, ele é crítico. De verdade. É isso mesmo, é por aí. Boa. Então, olha lá, já agradeceu. Tá pertinho, ele falou, ó, tá pertinho, mano. Obrigada. Tá pertinho, Ismael. Poxa. Aí você já arruma um amor já com um presente de Natal, hein? Tá vendo? É. Nossa, eu pensei junto com a Claudinha. Eu falei e ela jogou aqui, ela escreveu presente de Natal, é isso. É, presente de Natal. Vamos lá. O Cadeira Rose Matias, 9/11/67. Quero saber sobre financeiro, a Rose. Nossa, 18, 19, 25, 26, 8, 8. Ixi, meu amor, de cara, eu já falo para você o seguinte, você traz uma energia de Xangô, e Xangô é gastão. É meio descontrolado, né? Tipo assim, gasto que tem. Quando vem, fala, vixe, o que eu fiz? Devia ter guardado, mas assim, daí tem dinheiro, é a mesma coisa de novo, tal. É uma característica dessa força. E você tem ele nos quatro cantos, né? Então assim, você oscila muito entre, ah, eu deixo agora, eu vou guardar dinheiro. Não, mas aí, a vida é uma só, vamos viver, não sei o quê. É uma característica. Então você precisa olhar para isso. Olhar para esse... O que você me fala de financeiro é o quê? É um projeto? É uma reserva? É a compra de alguma coisa específica? Porque financeiro por financeiro, gasta. Você gasta. É isso. Então, se você quiser alguma coisa, estabeleça um objetivo e foca nisso. Ah, eu quero comprar uma casa. Vai na casa. Ah, eu quero comprar um carro. Vai no carro. Porque se você ficar, não, eu vou esperar ter dinheiro, você gasta. Agora, se você comprar e fizer boleto, paga o boleto. Pelo menos tem, vai gastar pagando boleto. Verdade. Mas você é muito próspera. E é até essa prosperidade que te dá confiança. De gastar mesmo, porque você sabe que sempre vem mais. Tá bom? Então, olha para isso. Né? Aqui aparece um Obará de prosperidade. O Obará sempre traz mais, só que sempre traz mais. E você gastando do mesmo jeito, a conta nunca vai fechar. Vê o que você quer, foca no que você quer e traça uma meta para o que você quer. Aí você vai, já que você vai ter que gastar por gastar, já gasta pagando o boleto do que você quer e vai estar lá, pronto. Melhor coisa, porque às vezes a gente não muda a nossa essência, a gente aprende a administrar. Tá bom, meu amor? Sucesso pra você. Sucesso total. Então é o seguinte. O Edson Júnior Moreira tinha mandado um pix aqui, ele fez. Mandou até 3 pix. Olha! É. Eu quero saber se ele mandou a dele já aqui, pra ele mandar agora a pergunta dele. O Edson? Isso. O Edson Júnior Moreira. E é. E meu brother aqui, o Ronaldo Baggio, que sempre tá na live aí, se ele mandou alguma pergunta também, que ele fez pix. Vamos ver. Manda aí que é pra gente encerrar aqui nossas atividades de hoje. Então, o Edson e o Ronaldo, se eles vão mandar perguntas aqui pra tiragem. É. Tá? Então, eu tô esperando ele só confirmar. E vou aproveitar e dar um recado pra galera. Então, vamos lá. Que eu quero... eu quero trazer ela fazer uma live para membros do canal. Só que agora a live para membros vai ser tem um outro nível de membros que vai ser as lives de tiragem com sorteio. Então, quem quiser participar dessas lives... tem que se tornar membro lá no nível 2, ok? Então, quem quiser participar das lives, tem que se tornar membro no nível 2, que então, pô, acho que tá R$19,90. Então, é isso. Recadinho pra galera, que vai ter lives para membros uma vez por mês. E aí, vou combinar com a mim pra gente fazer uma live só com a galera de membros. Combinado. Ok? E é isso. Vamos lá, o Edson. Ah, o Edson mandou aqui, ó. É. Edson Júnior Moreira, 22/3/91. Questão profissional, não consigo emplacar. Emplacar? É. Tá. Entendi. Bom, vamos lá. Edson, você traz um Oxóssi na cabeça. A energia de Oxóssi é a energia do senhor da caça, né? É uma pessoa que administra o conhecimento e o dom, né? De caçar, de observar o mercado, de pensar mil coisas no sentido de querer ganhar o mundo. Sua cabeça é uma cabeça de caçador. Mas você é um espírito velho. O espírito velho, ele vem com muita resistência. Você traz uma energia de Nanã. A Nanã, de tempos em tempos, ela volta para a lama. Como se você fizesse, tudo tá dando certo, daqui a pouco você dá uma caída. Porque existe uma resistência no aprendizado, né? Então, espírito velho, ele traz alguns rigores que eles precisam ser quebrados. Se você transformar essa energia, né, desse rigorosa de Nanã num Obará, você tem energia de prosperidade nos pés. Então, a cabeça de caçador com a energia de prosperidade nos pés, com certeza você vai emplacar, que é dar certo, né? Mas assim, não tenha pressa. Existe uma coisa que se chama maturidade espiritual. Você precisa trabalhar isso em você, porque a tua ansiedade de sucesso e de vitória, às vezes, acaba atrapalhando o processo, né? Nem tudo é tão rápido como a gente gostaria. Você precisa aprender onde você repete a mesma coisa, tá? Exu, Agô, Motubá. Me dá o profissional do Ego. Ó, e o teu profissional não é ruim. O que acontece é que de tempos em tempos você perde energia, como se você precisasse de um amparo espiritual. Então, eu diria para você, peça amparo espiritual. Faça banhos de energia, foca no que você quer, direciona, não perde energia com confusão, não perde energia com gente errada, não perde energia com vícios, pelo amor de Deus. E se você não perder energia com nada disso, você vai ter toda a energia do mundo para emplacar no teu trabalho e para ter sucesso. Tá bom, meu amor? Sucesso para você. Sucesso total. Galera, teve alguém que mandou super aí ou pix e eu não fiz? Manda agora, porque a gente já está no final da live. Por favor. Tá bom? Que ó, batemos aí 2 horas e 20 minutos. Nesse... Ai, que delícia! Pois não, foi da hora. Foi show. Então, se foi todo mundo, então essa aqui foi a nossa última tiragem da noite. Uma outra live a gente faz mais. Combinado. Certo? Certo. E, Mi, oi. Obrigado pelo nosso papo. Meu amor, muito obrigada. Muito sucesso para você, muito sucesso para o teu público. E eu tô aqui para cuidar de vocês, né? Desse público maravilhoso. Quando vocês precisarem. Tô aqui para levar esse conhecimento de Exu e de Pomba Gira. E dessa ativação, né, desse mistério que é ativar isso na vida das pessoas que me procuram, tá bom? Muito obrigada, um grande beijo. E quando você quiser, eu estou à disposição pra gente fazer outra live. Agora a gente vai ficar juntos direto, né? Verdade. Tá ligado? Verdade. Deixa pra galera aí, quem quiser falar com você, redes sociais, o terreiro onde é, a hora do merchan. Merchan, vamos lá. No Instagram, Milene Cintra Oficial, tá bom? É o site da sacerdotisa, que ali eu dou dicas, que vocês veem meu dia a dia, que eu converso um pouquinho com vocês. E o site do templo, eu atendo no Templo Rio Azul. Então, vê lá, @Templo Rio Azul, né? Você entra, você vê todos os trabalhos do terreiro. Eu tenho uma casa uma casa de Exu, então eu trabalho exclusivamente com esquerda. E aqui, as pessoas sempre perguntam, né, qual é a minha especialidade? Eu sou especialista em prosperidade e abertura de caminhos. A gente pode abrir caminho para todas as áreas da tua vida. E prosperidade também é estabelecer um equilíbrio, não é só financeiro. É ter ordem na saúde, na família, nos relacionamentos, no sucesso e no trabalho, tá bom? Então, eu estou aqui à disposição, eu jogo búzios, eu atendo as pessoas online. E eu também atendo com os guias aqui na casa. O atendimento ele é individual, por ordem de chegada, mas precisa ser agendado, ou seja, a pessoa precisa entrar na lista, tá? para você conseguir um atendimento online ou comigo, com o jogo de búzios, ou com os guias, que pode ser Exu ou Pomba Gira, você precisa agendar no WhatsApp 11 999581003, tá bom? Então, ali você põe teu nome na lista, você agenda o teu atendimento, ou jogo de búzios, ou com Pomba Gira, ou com Exu. E aí você pode passar por uma consulta online, que vocês viram que também é bem legal, né? A gente consegue pegar energia e eu atendo gente, assim, do mundo inteiro e com muito sucesso, tá bom? Então eu tô aqui para cuidar de vocês. É muito bom, hein, galera? Fiz... Hoje rolou, hein? Eu, a mim. Muito bom. Recomendo. Tá certo. Obrigada. Então, é isso. Ó, vou pedir para você fazer aqueles 5 minutos lá nos bastidores. Vou encerrar aqui e vou lá para te dar um tchau. A gente bater um papo final. Combinado. Tá bom? Um grande beijo para todos vocês e foi um prazer estar nessa live maravilhosa. Show. Já te amo. Eu também já te amo, você sabe, né? E é isso, galera. Obrigado. Mais uma live maravilhosa. Obrigado pela presença de todo mundo. Vocês foram demais. Ficaram até o final. Dedo no like aí. Se inscreva no canal e comentem. Comentem. Depois da live, que ajuda o vídeo a criar relevância. Ok? Então é isso. Tamo junto. Amanhã acho que vai sair um videozinho, um quadro novo que eu estou bolando no canal, que é Cafofando, que eu falo, dou um resumo da semana, tá bom? Como foi essa semana aqui com convidados, papos, tudo, mas vai sair na aba de vídeos, que é um vídeo gravado, ok? Então é isso, muito obrigado, uma grande boa noite para vocês, um beijo do Black e fui, papai. Até semana que vem. Beleza? Tchau, tchau.